shouldn't have thought at home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired of yesterday. Go away.
Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And comigo, vai! On and on we'll go, and the wind and the man. Eita, que o inglês dela tá lindo! And on and on we'll go. Salve, meus amores! Salve, rapaziada! Geral que tá chegando nesse chat, sejam bem-vindos, beleza? Sejam todos bem-vindos para mais uma live. Eu tava aqui dançando, gente. A live iniciando e eu. Renan. Ó, vou até botar a música pra vocês verem, ó, a parte que eu tava. Isso aqui, ó. É muito legal, gente, quando começa essa parte. Vocês têm que entender. Ó. Eu fico assim, ó. Aí eu fico olhando no chat, aí eu. Como é que vocês estão, gente? Fala comigo. Fala comigo. Chuva de salve no chat, eu quero ver, beleza? Chuva de salve. Wilco. Deixa eu baixar aqui a música. Rapaziada, quem tá chegando, sejam bem-vindos, beleza? Mais uma livezinha on, graças a Deus. E obrigada pela presença de todos que estão chegando aqui no chat, tá, gente?
Salve, Matheus. Salve, Tainá. Salve, César. Tudo bem? Já vou estar mandando chuva de salve para todo mundo. Então, quem tá chegando, já vai pedindo aquele salve de cria. Salve, Thiago. Salve, Capivara. Salve, Paixão também. Quem mais? Salvezão aí pro Cláudio. Salve, César também. Tudo bom, César? Salve, Darkzinho. Tudo bem? Salve, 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 geral. Que tá chegando. Thiago Carvalho também. Salve, tamo junto. Emerson. Giovana, que também já tá no chat, né? Quem mais, família? Rafael. Gleivson. Sejam bem-vindos, beleza? Quem tá chegando. Tá faltando apenas 5 likezinho pra 100, gente. Isso aí, rapaziada. 5 likezinho só pra 100. Então, quem tá chegando e não deixou o like, por favor, família, faz a boa de deixar agora, beleza? Faz a boa de deixar agora o likezão, beleza? Já tô aqui atualizando os likes. Gente, eu quero ver vocês aí que estão me assistindo se inscrevendo no canal, beleza? 70% do meu público não é inscrito. Isso mesmo que vocês estão ouvindo. Porque a maioria deve assistir aí na TV, né? Eu acredito que sim. A maioria deve assistir pela televisão. O arroz vai queimar. Pera ainda, gente. Ah, eu apaguei, eu apaguei. Mano, eu falei até no chat. Eu falei até no chat assim, gente, eu não posso deixar o arroz queimar. Por isso que eu até demorei um pouco mais na intro. Eu coloquei duas músicas. Porque eu tava esperando eu pra me apagar logo. Porque senão eu esqueço, fico aqui conversando com vocês, inicio a live, o arroz tosta e eu não termino. E pois é, tá entendendo? Pois é, gente, isso mesmo. Mas eu já apaguei o fogo. O arroz tá feitinho. O arroz tá prontinho, gente. Salve, Davi, tudo bem? O pior é que aqui, gente, quando você cozinha, fica tão quente que vocês não imaginam, gente. Aqui, quando tem alguém cozinhando na cozinha, mano, como é um apartamentozinho bem pequeno, mano, fica na casa toda, gente, assim, calor, sabe? Do fogão. Pronto, ó, é bem aqui a minha cozinha, gente. Se eu virar a câmera assim, ó, é porque eu não quero que vocês vejam minha bagunça, mano. Ó, se eu virar assim a web, a cozinha é ali. Tá vendo? Ai, vocês estão vendo muito em cima de mim, calma aí, né? A cozinha é ali, a sala é aqui. Como vocês podem ver, é tudo muito perto. É a cozinha com a sala americana. Então, fica tudo quente, vocês não estão entendendo. Tem aquela janelinha ali, ó. Vocês estão vendo atrás ali? Tá até um pouquinho aberto. Não abri toda porque eu sou muito gasguita. E daí os vizinhos vão, né, ficar... Quem é essa menina que tá gritando e tal? Então... Eu deixei só um pouquinho aberto, só pra ter uma saídazinha de ar, sabe? Pois é. E daí fica muito quente, gente. Olha como é que fica isso aqui, meu, ó. De calor. Olha só. Acabei de tomar banho, gente. Eu já fico assim, ó. De calor, mano. Juro, o ventilador tá aqui. Bem aqui, ó. Na minha esquerda o ventilador tá. Mas o calor é tão grande que não adianta. Tá entendendo? Pois é. Tô comendo aqui um restinho de chocolate de ontem. Não come. Ui, você voou aqui. Não come comida, mas besteira tu come, né, Kitana? Adoro um chocolate, gente. Eu amo. Oi, David, tudo bem? Salve, Oliveira. Salve, Aramis. Tudo bom? Família, sem perca de tempo, já bora entrar no jogo, beleza? Já vou aqui atualizar os likes. Enquanto isso, gente, compartilha muito a live, família. Compartilha muito a live, beleza? A gente tem que bater 1k de like hoje, hein, mano? Não batemos nem anteontem e nem ontem, gente. Como assim? Tem que bater 1k de like todo dia, gente, no mínimo. No mínimo. Eu faço aqui 3 horas de live, no mínimo. Em 3 horas... Tem como bater 1k de like? Sim, gente. Então, ó, marcha no like, gente. Marcha, vambora. Vambora, entrando no jogo já. Já atualizei os likes, beleza?
aqui na minha esquerda, né, vai ter, rapaziada, na minha esquerda e direita de vocês, vai ter aí o Live Pix, beleza? Live Pix pra quem quiser ajudar aí na metinha do monitor, tá, gente? Tá 43/300. Acredito eu que não seja só 300, mas vai dar certo, beleza? Se vocês me derem essa ajuda, já é uma ajuda. Então, família, eu tô quase ficando sem monitor do chat, que é o monitor... Ai, que é o monitor que eu falo com vocês, que é esse aqui, ó. Esse aqui que é o que tá webcam. É o que eu jogo. E esse aqui da minha esquerda é o que eu vejo o chat. Ele é bem simples, tá ligado, tropa? Tanto que a marca dele, ó, é PC Top, o nome da marca. É bem simples e tá queimando, tá ligado, rapaziada? Eu preciso de outro. Pois é. Então, me ajudem, tropa. O link do LivePix tá fixado aí no chat, beleza? O LivePix é disponível aí a partir de R$1. Hoje bate aqui, vambora. E aí, docinho? Salve, salve! Três Cadillac fizer essa tirinha de live? Será? Será? Vambora então, família. Já entrei no jogo. Não chegou evento novo ainda. Porém, ó, gente, olha o que a Garena mandou pra gente. Pois é, ela mandou pra gente esse MP5 aqui, ó. Ela mandou pra nós. E aí, do rodo? Família, 150 like. Já vamos bater aqui no YouTube. Tá doido, é, César? Tu vai pagar a minha janta, tu vai pagar a tu. Tem que fazer janta ainda, fiz só o arroz até agora, gente. Pois é. Aí, daqui pra mais tarde, o maridinho chega com fome, cansado. Eu também vou estar já um pouco cansada já das horinhas que eu já vou estar. Tá entendendo? Pois é. Vambora, gente! 5 like pra 150. Não tem mais do rodo? Não tem mais. Mas de quem tu tá falando especificamente? Salve, Arame! Você faz live até as... Não tem hora pra acabar, Arame. A live inicia assim que inicia e encerra assim que encerra. Não tem horário fixo pra iniciar e nem tem horário fixo pra acabar, gente. Família, eu tenho um codiguinho, tá? Eu tenho um codiguinho desse MP5. E eu vou dropar se a gente bater... 71.500 inscritos. Beleza? 71 mil, gente. A Lorena já chega aí. O outro eu não tenho mais contato. E pois é. A Lorena já chega. E aí, Jardel? Tudo bem? Oi, Leandro. Vambora, gente. 200 like. Vamos bater, rapaziada. 200 likezão. Vamos que vamos. Bora que bora. E dale que dale. Beleza? Vambora, gente. Codiguinho do MP5 se bater a meta de 71.500 inscritos. Então quero ver geral se inscrevendo no canal. E quem já é inscrito e quer aí o codiguinho, compartilha pra dar aquela ajuda. Vambora, Dudu. E aí, Lucas Gabriel, salve, família! O que mais que eu ia falar? Já atualizei os likes... 71.100 inscritos, vamos bater, beleza? E vambora, gente, não tem evento novo, né? Gente, eu mostrei ontem pra vocês o servidor avançado. Quem quiser aí conferir o servidor avançado, é só ir na live de ontem. Tem personagem novo, tá? Tem personagem novo, tem... Que mais, gente, que eu falei que ia ter novo? Novo sistema de sensibilidade... O máximo não é 100? Vocês estão vendo que o máximo é 100? Agora, na nova atualização, o máximo vai ser 200. Você vai poder colocar a sua sense até 200 agora, se você quiser. Beleza? Isso é muito bom, gente, tá? Isso é muito bom. É minha skin fixa, Michel. Você gostou? Minha skin fixa, rapaziada. Agora virou essa aqui, ó. Top demais. Top de verdade. Quem gostou, gente? Quem gostou, digita eu no chat. 30 likezinhos só
pra 200. Vambora, vambora e vambora, gente. Vambora. Um minutinho. Geral mandando ID, que eu vou dar nota de 0 a 10 pra skin de vocês. Já que não tem evento novo, tamo de boa aqui, tamo sussa. Um minutinho pra gente ver aqui as skins de vocês. Então, geral mandando o ID, manda o ID, que eu vou estar vendo a skin. Beleza? Vambora. Vambora, gente. E Jotezinho, salve. Salve, Lainara. Tudo bom, linda? Tudo bom? Gente, não esquece de me seguir lá no Insta, tá? Kitana.tv, bora bater 37.100 seguidores. Se nós bater essa meta, também eu dropo o código, beleza? Meta de 37.100, gente. Rumo aos 40k, não vejo a hora de bater 40 mil seguidores. Mas também não posso dar conteúdo, dá nisso, né? Hoje eu vou ver se eu consigo gravar conteúdo, gente. Pra postar aí já amanhã. Vou ver se eu consigo, tá? Vai depender também do Mister, porque eu também preciso da ajuda dele pra gravar pra mim. Então, ó, sigam a gente lá no Insta, beleza? Kitana.tv e vambora, rapaziada. Ah, gente, lembrando, eu postei lá nos meus stories. O que aconteceu? Uai, por que que não tá dando? Calma aí, gente. Por que que não tá dando pra ver meus stories? Meus stories pra foto. Ó, o Thiago tá mandando bastante ID dele. Vamos ver o ID do Thiago aqui, rapaziada. Daqui a pouco eu falo o que foi que eu botei lá pra vocês. Ixi, não tô achando o teu ID não, Thiago. 27 no final, 10 no começo, isso tudo. Ih, não foi não, hein? Pera, tá alguma coisa errada. É isso tudo mesmo? Pera aí, gente. Copiei. Ué, agora foi. Vai entender o porquê, né? Vamos ver o do Atlaszinho, a skin dele, ó, tá uma skin bem da hora, hein? Skinzinho Insta Player, de cria, Mac, tá Maczada? Maczado, ó. Peitoralzinho verde. De 0 a 10, eu vou dar nota 6. 6, beleza? Vambora, gente, mais uma ID, rapaziada, Arames mandou o ID também. Vê teu ID agora, Arames, calmou. Pô, não acha. 7, 4 no final. 7, 1. Ó, loucura. Copiar de novo. Uai, só vai de duas, é? Vamos ver aqui agora. Mira Cheat do Arames. Mira Cheat. Vamos ver. Salve, Oliveira. Eita. Que skin é essa, meu amigo? Que é isso? Agredindo a moda. Até que tá combinando a skin, né, tropa? Até que tá combinando. De 0 a 10, eu vou dar nota 3. Tá muito agressor da moda, cara. Tá muito agressor da moda. Continua mandando ID. Família, obrigada pelos 200 likes. Tamo junto. Rumo aos 250 like é a nossa meta agora. Quero ver geral deixando o like, se inscrevendo no canal. Beleza? Vamos aqui, bora, deixa eu ver se eu consigo. Eu não consigo mostrar meus stories pra vocês. Não sei porquê, rapaziada. Alguém consegue ver meus stories do Insta? Vê lá meus stories do Insta, gente. Postei plataforma lá, eu ia mostrar pra vocês aqui, mas não deu. Tá ligado? 40 inscritos pra 71.100, tá? 40 pessoas. Manda o ID de vocês, família. Quase 20. 39 pessoas, rapaziada. Vamos lá. André Luiz também mandou o ID. Bora ver o ID do André. Bora ver aqui, André. Calmou. André. De 0 a 10. Vamos ver a skin do André e dar a nota pra ele. Salve, Guilherme Silva também. Vamos ver a do Guilherme Silva. Ó, de 0 a 10. Nota...
Ah, não tá tão legal, mas também não tá tão feio. Nota 5. Nota 5, André. Nota 5. Bora ver a do Guilherme. Guida Ump. Vamos ver. Salve, Caio! Caio Cadu, salve, salve. Olha, tá uma skin também bem Instaplay, uma skin bem conhecida. 0 a 10, nota 7. 7. 7 tá bom. A Maria mandou o ID dela também. Vou ver o teu, Maria. Vou ver o teu. Calma lá, calma alô. Ih, não deu, Maria, pera. Maria, brasileira. Maria, eu acho que tá errado, hein? Tô copiando certinho. Ah, foi. Come pão com queijo, oxi. De 0 a 10 pro futebol, eu vou dar nota 6. Não tá uma skin tão feia. Não, 5. 5. 5. Quase na média. Quase na média. Breninho agora. Ixi, perdi tu, Breninho. Manda de novo. Jotazinho mandou o dele, Jotazinho. Bora ver o do Jotazinho agora. Calma aí, Jotazinho. Vamos ver o do Jotazinho, rapaziada. Jotazinho. Vamos ver. Ave Maria. Ainda mais com essa cara, mano. Que personagem é esse, mano? Ô, louco. Ah, mas já que é uma skin completa, essa skin do povo não é feia, né, gente? Só é uma skin bem... O que significa esse número? 1327. Tá, de 0 a 10, eu dou nota... 6, a média. 6 tá bom, 6. Quem concorda, 6? 6 tá bom, rapaziada? 6? Vambora, então. Oi, Jadelzinho! 6 tá bom. Leonardo Brasileiro. Bora ver o do Brasileiro, rapaziada. Vamos ver a dele agora. Vamos lá. LSzinho. Apaixonada pela Maria. Eita, apaixonado. De 0 a 10, nota 4. Que é isso, gente? Cadê as skin top? Cadê as notas 10? Cadê, rapaziada? Guilherme Duarte agora. Eita, que é Guilherme no chat, rapaziada. Eita, que é Guilherme no chat. Vamos ver aí o do Guilherme. Outro Guilherme já. Bora ver. Oxe, é o mesmo. É a mesma skin, só tu botou um peitoral. Se for outra diferente, eu dou a mesma nota. Ah, realmente é outra, né? Só que é bem... Oxê! Tá, vai. Lucas Gabriel. Lucas Gabriel também mandou o ID dele. Bora ver o do Lucas Gabriel, rapaziada. Lucas Gabriel, vambora. LSzinho. Você não é ruim, eu que sou melhor. Ó, vamos lá. Tênisinho Astro, Caçandal, peitoral do Turzinho. É, mano, tá da hora. De 0 a 10... Nota 8. Foi a melhor skin até agora, pra falar a verdade. Guilherme Batista também tá flodando. Guilherme Batista, eu não já vi teu ID, não? Gente, quem eu já vi, não fica mandando de novo, não, tá? Ele que eu não vi ainda. Vamos lá, ó, skin Instaplay. Já conhecida já essa skin aqui. De 0 a 10 pra essa skin, eu vou dar nota 7. Nota 7. Família, chega de ver skin por hoje. Chega. Salve, Danilo. Chega. Chat. Vambora. Beleza? Vamos pro código de equipe. Primeiro código de equipe do dia. Família, quem quiser jogar, é só entrar pelo código. Beleza? Lembrando aí pra vocês que toda partida tem código de equipe. Tá bom? Vambora então, vamos que vamos, bora aqui, bora de Skedalia, tá na tela, 4458-260, vamos que vamos. Vamos que bora, olha, vai, olha, aonde nós chegou,
valeu a pena esperar. Ontem era apenas sonho. E aí, chat, salve! Família, arruma uns 300 likes aqui no YouTube, tá bom? 300 de like, vambora. Quem não deixou o like, já deixa agora. Beleza? Vou deixar chocolate. Chocolate. Sua batalha, seu estilo. Ontem era apenas sonho. Vamos pra lá. Muito bom, muito bom, muito bom. Esse, mano, não tem forma melhor de comer chocolate do que deixar ele derreter pra comer. Nossa, não tem. Gente, o gosto fica bem mais puro na boca do chocolate. Não precisa ser todo mole. Mas, pô, quando tá assim molinho, naquela consistênciazinha, sabe? Bem... Mano, é muito bom, gente. O chocolate, quando ele já tá derretendo, dá pra sentir muito mais. É muito melhor do que você colocar o chocolate na geladeira e comer. Eu acho muito melhor, mano. Barra de chocolate. Chocolate em si tem que ser comido normal. Congelado assim, gente, não... Sei não, hein? Eu como, mano. Vou dizer que eu não como, óbvio. Mas, pô... Prefiro mil vezes molinho, mano. Lá ele! Deixa abaixo pra sacar, hein? Dona Zibis. Zona Zibis de cria. Vamos que bora. Primeira do dia, tá, gente? Primeira do dia. Carapina aqui no... Carapina aqui, ó. Nesse bagulho aqui. Analógico bugando. Olha, o analógico bugando sozinho. Eu faço isso direto. O quê? Derrete chocolate? Pra mim, se o chocolate estiver muito duro, eu dou vontade logo de colocar ele no micro-ondas. Pra derreter tudo. Ou então, nem tudo não. Preciso. Mas eu coloco assim... Uns segundinhos pra ele ficar molinho. Preciso de equipamento. Papo reto, gente. Muito bom. Quem gosta de chocolate, come desse jeito que eu tô falando pra vocês verem como vocês não vão comer de outro jeito. Vocês não vão querer comer de outro jeito, eu tenho certeza. É muito bom, gente. Muito bom. Preciso de equipamento. Muito bom. Muito bom. Preciso de equipamento. Muito bom. Oi, Natanael. Valeu, Natanael. Tamo junto. Salve de cria. Faz post pra foto. Pra postar no TikTok. Como se desse pra ouvir música, né, tropa, no YouTube? Ia ser legal também. Se bem que a minha concentração é zero, tá? Quando eu tô jogando e escutando música ao mesmo tempo. Eu não consigo fazer quase nada... É, mais de uma coisa ao mesmo tempo. Não consigo fazer quase nada. Se eu conseguir, é da pior forma possível. Vai ter certeza. Não sou boa fazendo duas coisas ao mesmo tempo. Se eu falo e jogo, eu não jogo. Eu só falo. Só assim, ó, que é de boa, lutando. Mas na trocação, não consigo continuar falando e trocando. Tenho que parar de falar. Você entrar ali, só naquilo, pra poder falar. Porque senão não consigo. Queria outra parte, não achei ainda. Salve, Jardelzinho. Salve pra Eloá e pra Maria Valentina. Tamo junto. Eloá e Maria Valentina estão salvadas. Vambora, gente. Deixa o like. Já bora bater 300 likes aqui no YouTube, tá bom? 300 likezão, rapaziada. Vamos pra lá. Pra esposa e pra foto. Está no TikTok. Eu tô procurando o Bart ainda, gente. Ó, M4 com 3 chips, ô louco. Só porque eu já tô com uma.
Não, meu time me abandonou, cara. Ô, Kitana. Oi. O que você acha do jogo de ontem? Uma bosta, mano. Uma bosta o jogo de ontem, gente. Sem comentários. Ui, testei a habilidade sem querer. Jogo feio, mano. Jogo feio. Só teve jogo no segundo tempo e ainda foi um jogo feio. Misericórdia. Fortaleza não jogou nada, cara, aqui. Mais de um, mais de um, mais de um. Tá de Barret também. Deitei, deitei. Vai passar pra salvar. Tem outro na torre, né? Isso, isso, isso. Peguei a kill. Ah, mano, que saco. Tô cover. Ixi, tá bom. Ele me deu um tiro pra finalizar e eu finalizei, fui finalizada direto. Aqui na tua direita. É muito caro também. Nossa, se tu deitasse ele... Ah, mas era três ainda, ó. Eu nem vou poder voltar no meu loot pra acabar de completar, hein? Se a galera estivesse junto, nós tínhamos levado, hein? Se nós estivesse junto, quem sabe? Sabe? Teria conseguido. Amassar. Foi amassado, né, no caso? Misericórdia, mano. Primeiro do dia nunca dá certo, né, mano? É incrível. Louco, véi. É. Aí, ó. A galera vai morrer tudo muito separado. Tem um cara comigo ainda. Você salvou aqui. Ah, vai cagar, mano. O cara tá de lança. Finalizei, finalizei. O cara tá com um lança bem no meu pé, mano. Ó, ele tá aí, tá? Ou assim? Terminado uma bite na minha mão. Ele tá aí, o cara, tá? Sentido coração, tá ligado? Drop lá. Pronto, sentido lojinha roxa, negativa. Deixa a barrete aqui, ó. Eu não peguei a bala. Aonde? Ai, tem cara aqui já. Ai. Tomei tiro. Tomei tiro pra caralho. Não dá. Passou pra aí. Tô sem arma, pô. Tô sem loot. Tô só com uma AK aqui. Tô só com uma visão. É assim que os caras querem matar. Deixa eu ver se eu recuo pra ali pra pegar a moeda. Daqui a pouco chega um em mim. Só porque... Olha o jeito que eu tô. Acho que eu vou morrer de novo. Sem gelo, tropa. Sem nada, mano. Lá, mano. No meio do outro cara. Ó, oh, louco, rapaziada. Azar, hein, mano. Beleza do dia. Como funciona? Ó, aí. Ainda bem. Tem cara na rabina. Ah, não, velho. Onde eu vou cair, então? Tá lá, tá lá. Tô vendo. Sentido antena. Mais de um, tá? Tem alguém silenciado de cara aqui. Nossa, tem muito cara aqui. Trocação aqui em Bima. Ai, acabei de 114. Ô, louco, mano. Os caras não morrem, tropa. Os caras têm bala mágica, mano. Um tiro matou. Nós dá mil e não mata. Tá doido? Não, não, não. Dá não, rapaziada. Eu tive que separar de novo aí, ó. No começo da partida. Vai jogar mais não, tá, gente? Espido e o Tachal se mandaram. Ficou só eu e o Docinho. Aí depois disso, tudo até nós. Aí, ó, depois disso, nada deu certo.
Todo mundo ficou Levou morrendo. Ladeira abaixo. Foi. Só ladeira abaixo. Aí não, tropa. Não pode separar, mano. Vocês estão lá, filho. We not do things I like, oh. Vamos pra lá. Tem mais um pontinho de moeda aí, mas não vai conseguir salvar 200. Tá crashando, boy. Confio, docinho, confio. Eu confio. Tem um embaixo, né? Tem. Tá do farol. Do lado. Nossa, meu jogo tá. Cheguei na melhor live! Valeu! Valeu, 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 Manu! Bem-vinda! Virário 10! É não, chip. É chip ou é arma? É lança. Agora só falta eu querer cair aqui e ter cara também. Vou fazer um clique aqui. Dois cliques. Preciso de equipamento. Ai, gente. Preciso de equipamento. Vou fazer dois cliquezinhos. Preciso de equipamento. Fiz um. Tem um lá atrás. Tá dando atrás, um Peraí que eu tô jogando J1 Mini. Tô louco. Tá crashando muito. Eu vou tentar ir aqui, tropa. Pegar outro clique. Tem um aqui também. Fiz. Tem lojinha aí? Não. Só tem essa daqui, né, na frente. Lá um kitzinho aqui. Preciso de equipamento. Seu jogo tá travando, não, tanto. Não. Passar pra salvar, hein? Não. Será que tem esse drop? Primeiro dia é ter o drop e morrer no aberto. Mano, mas se viesse uma WZM, família, SBDY. Quem quiser, né? Preciso pegar o drop. E agora, a gente fica onde aqui mesmo? Bora ficar aqui. Nessa antena aí que você tá, ó. Nessa antena aí que você tá. Tá lagado, é? Muito, muito. Um louco. Família, 400 likes, vamos bater, rapaziada. 400 likes. Será que dá tempo, sair? Mano, vem... Vem pra essa pedra aqui, ó, relógio. Ixi. Marcaram o número 4. Marcaram o número 4. Dá pra gente ficar aqui, rápido, sentido não. Pedra. Relongar. Vai, relógio. Não dá cover pra ele, gente. Família, chuva de like, tá bom? Já bora bater 400 likezão, rapaziada. Já tá aqui, viu, os caras? Vi a cabecinha de uma ali. Momento de concentração, gente. Só o docinho vivo. Só tá tu vivo, docinho. Assustar ele. Ô louco, eu tô brincando. Cuidado com a esquerda, gente. Engana na esquerda. Louco!
Tô quase sem kit, tropa. Só tem um. Valeu. Alguém me pistola aqui, ó. Ixi. Ó, tem uma negativa, esquerda, cuidado. Mano, um tiro esse, véi. Muito miado, rapaziada. Tô healando. Boa. Deitei esse. Dois capas nesse. Ai, mentira! Não acredito, mano. Mano, como que eu perdi esse buia, gente? Fala sério. Não, não. Poxa, mano, acredito. Mas, pô, Mac, se pegamos top 2 e ganhamos mais 39 pontos, gente. Bora, ó, chuva de inscrito, chuva de like, primeiro do dia. Essa foi a primeira do dia, mano. Essa, me perdoe, gente. Essa foi a minha primeira do dia, tá bom? Ai, tô triste. Vambora, gente. Tá na tela. 5485, 460. Vamos que vamos, gente. Speedo já foi. Esperar mais duas. Uma vaga, rapaziada. Tchau, tchau. Tá com a credibilidade baixa. Aí não, tchau, tchau. Valeu. É nóis. Vai, gente, uma vaguinha de novo. Vambora, rapaziada. Ih, esse sneak aí. Rapaziada, esse sneak aí, tropa. Esse sneak. Esse sneak zoado. Vambora. Oi, Minato, tudo bem? Ô, Arame, você tem que entrar pelo código, tá? Salve, Lucas. Oi, os caras tão rato. Tão, viu? Sempre foram, né? Sempre foram, mano. Família, 400 likes. Muito obrigada, tá? Tamo junto. Rumo aos 450, rapaziada. Vamos que vamos. E aí, Polá, tudo bem? Com aquele reggae na cabeça. We are the Dex. Sua batalha, seu. Baixa a live, número 4. Bora pra máquina de vendas. Número 4 tá com um retorno. Oi, VNX. Tudo bem? Zona azul, hein, tropa? Nossa, ele... Eu vou mutar ele. Tem que deixar a live num volume zero. Tropa, quem tá assistindo a live e entra no código de equipe, tem que deixar o volume da live sempre baixinho, tá bom? Porque senão vai sair na live e vai ficar dando retorno. Alisson mandou um real. Obrigada, Alisson. Avançado. Servidor avançado? O que que tem? O que que tem, mano? We are the decks, my lindo. Família, 71.200 inscritos, vamos bater, tá bom? Eu pulei certinho, pode falar à vontade, porque eu pulei certinho. Oi, Brian, oi, Graziele, tudo boa, e você? Tá boa? Passa caldo de bite quando o pessoal estiver aqui luteando. Tá, mas tinha pra sacar, gente. Oxe, vem tudo, vem. Preciso de equipamento. Que susto, velho. Pensei que era inimigo. Ai, véi.
Muriçoca já tá aqui querendo me picar, tropa. Já tá aqui, esses mosquitos velho. Tô louco. Aoba. Preciso de equipamento. Deixa eu vir daí. E não vi. E não vi essa... Oxi, eu passei pela barra e não vi. Obrigada, tá, Alisson? Vai jogar não no servidor avançado? Tá falando, Alisson? Entendi, mano. Servidor avançado, eu mostrei ontem na live. Mas tá falando o quê? Então, se eu vou jogar nele... Preciso de equipamento. Ah, jogar não dá. Valeu! Ele é o nome? Eliel, obrigada pelo superchat, Eliel! Muito, muito, muito obrigada. Tamo junto, é nóis. É nóis, é nóis, é nóis. Respeito. Ai, gente, esse minha dorzinho de cabeça que tá me atrapalhando já vai fazer uma semana, gente. Preciso de equipamento. Mentira, uma semana não. Mas já tá 3, 4 dias seguidos, tropa. Quase uma semana, né, mano? 3, 4 dias seguidos sentindo a mesma dor de cabeça, tropa. Vocês acreditam, mano? Não tem remédio que... Ai, gente, cara comigo. Ajuda. Biblioteca, tem na direita também, eu acho. E tem um. Tem um lá em cima, tropa. Na biblioteca, casinha de cima. Cadê? Deixa ele fugir, não. Vou pegar pro esquerdo aqui, ó. Gente, ele vai dar a cara. Será que ele já subiu? Ele já subiu, já até era correndo. O louco, mó susto. Eu ia morrendo, mano, ainda. A habilidade tá carregando. Juro. Olha lá ele, olha lá ele. Deitei. Double kill. Boa. Será que era só eles dois? Acho que foi só eles dois que vieram. Ficaram de exemplo pros outros dois. Ficaram de exemplo pros outros dois, rapaziada. Oi, Maria. Tem que entrar pelo código de equipe, tá? Tá bom, Maria? Maria, brasileira. Respeito. De tudo. Sou capaz. Respeito. Um cara aqui, tropa. Acabou de cair no paraquedas, um, hein? Acabei de ver cair no paraquedas aqui na frente. Ó, carro monstro. Já vem, já vem. Deve ser o mesmo squad, mano. Estão metendo o pé, eu acho. Ou tá vindo? Opa, tá vindo. Dropou. Mais de um, hein? Ô, Black, vem pra cá, Black. Pra minha visão. Vem pra esse lado de cá, Black. Vai morrer aí. Boa. Deitaram um. Deitaram dois lá, eu acho. Tem mais um. Deitei. Ai, é Rafael, véi. Parece que tinha clicado logo, mano. Vou salvar no coração. Vou salvar vocês no coração. O cara tava de Rafael, mano. Nem sabia. Tá bom, L7. Não floda. Eu louco, mano. O cara flodando. Floda no chat não, rapaziada. Não precisa flodar, não. Tropa, 3 likezinho pra 450. Vamos. Opa, me marcaram, hein, gente. Tem cara na lojinha. Ah, ele foi salvar na lojinha. Ele foi salvar na lojinha. Vocês caem no loot de vocês, ó. Eu vou dar uma recuada aqui pra cá. Eu tô marcada. Toma, na cara.
Foi ele que matou os... Dá pra ir nele, tropa? Tem mais. Ah, mentira! Preciso de suporte! Ô, louco, tropa! Morri. Oi, Pietro! Oi, Minato! Pô, mas o cara foi sortudo agora, mano. O cara foi sortudo. Eu dei as costas, mano. Eu dei as costas porque, né? Vai, Tainá, vai, Tainá! Ixi, só tem tu, Tainá. Se quiser dar uma recuada, quiser correr... Vai pra aí não, vai pra aí não, o cara vai te matar. O cara tá atrás dela. Oi, Jefferson, boa noite. Salve, salve. Salve, salve, salve. Salve Yurizinho também. Salve, Pedro Lucas. Seja bem-vindo, Pedro Lucas. Família, vamos bater 500 likes já aqui no YouTube, gente. Vai, esposa, pra fora. Vamos pra lá. Dá pra ela salvar um já. Confio. Respeito. Urra. Urra. Ó, bora bater 71.200 inscritos aqui no YouTube, gente. Valeu, Yurizinho. Olha os caras vindo atrás dela já. Olha os caras indo atrás dela já. O cara caindo aí, tá, ô Tainá? Tem um indo, caindo no drop. O outro caindo em casa L. Caiu um pouquinho longe de tu, porque daí... Vou tentar salvar o pessoal. Só tenta ficar viva. Só tenta ficar viva. Preciso de equipamento. Cuidado com as costas! Tá, não dá pra fazer muito com um lança e um é... Mas eu vou salvar aqui, ó. Ai, será que vai dar tempo? Ai, vai dar tempo, vai dar tempo. Dá tempo. Eu vou salvar todo mundo, vou salvar todo mundo. Ai, tinha mais um pontinho de moeda ali, ó. Agora que eu vi. Eu tenho 600 moedas e ela tem quantas? Ela deve ter... Ué, como que olha quantas moedas ela tem? Não sei. Boa, Tainá, boa. Respeito. E aí, Chico? Chico, se tu me quiseres, sou dessas mulheres que gosta de gastar. Brincadeira, brincadeira. Vambora. Opa, vai ter outro drop aqui? Eu quero, hein? Ah, mas nem dá pra pegar, tá dentro d'água, véi. Olha lá a tropa. Tô indo pegar, rapaziada. Vou ir pegar, mano. Bora, 15 likes pra 500. 15 likezinhos só. Ah, gente, meu carga extra. Tá, melhor que lança, né? Então... Ixi, a galera já tá morrendo ali. Eu vou salvar... Eita, Deus. Vou salvar aqui. Olha os caras vindo em mim aqui já lá direito, ó. Ele sabe que eu tô aqui, é mala, é tutelando, esse Zé doidinho. Olha lá ele, ó. Ah, meu Deus do céu. Ah, meu Deus do céu. Ninguém nem sabe, né, tropa, porque eles estão telando, né? Ninguém nem sabe. Oi, Rory, boa noite. Boa noite, oi, boa noite.
Família, 71.200 inscritos, 500 likes já vão bater. Cara, foi bem pra aí, assim. Ô, Black, eu tinha mais de mil moedas, mano, no meu loot. Tá? Ixi, tem aí e tem costa. Estelador dá a vida pra matar, tropa. Estelador fica dando a vida pra matar, mano. Como que pode? Não sai não, Beck, não sai não. Ele tá de... carga extra. Coitado, velho. Deitou um. Finaliza. Não se tranca, não. Ó, minha habilidade tá carregando. Eles vão jogar granada, eu acho. Ixi. É, Barret. tropa. Foi boa. Ele levou uma ainda, mano. Levou uma ainda só na inteligência, viu? Ficou só rodando a casa ali e o cara morreu pra ele ainda. Vambora, gente. Mais um código de equipe pra vocês. Beleza? Mais um código de equipe. Quem quiser jogar, tá na tela. 6451660. Obrigada pelos 500 likes. Tamo junto. Muito obrigada, gente. Muito obrigada. Qual foi? Papaquinho, mano, me respeita, uma pessoa dessa. Pô, essa é do Papaquinho. Vamos ver. Sua batalha, seu vídeo. Mano, o Elite vem nunca, rapaziada. O Elite? Ô, louco. Quase lá e não vem, tropa. Ó, dá pra pegar a chupetinha bem aqui e voar pra lá. Eu carrego. Vou cair em cima da chupetinha. Eu carrego. Tem uma galera aqui. Vamos pra lá. Tenho dinheiro. Oi, Leonardo. Mano, sou novo. Bem-vindo, Richard. E aí, ô, do Rodo? Voltou às ativas do jogo? Nada. Chico, se tu me quiseres, sou dessas mulheres que gosta de gastar. Depende até hoje, tá maluco. Porra. Fez o quê? Vendeu? Minha conta, até hoje, tá doido, velho. Ninguém se vende conta. Não vale a pena vender conta. Por mais que tu pare. Um dia tu vai querer jogar e tu não vai ter conta. Oi, Camille. Tem gente que desanima do FF, faz isso, vai logo vender a conta. Ah, vou vender, que eu não vou jogar mais. Mas aí depois... Não, mano, eu acho que mesmo se eu parasse de jogar, eu não venderia minha conta nunca. Papo reto. E aí, Bernardo, é teu aniversário? Feliz aniversário. Doidão. Cadê as bites? Nada? Essa é a de bite, tropa. Faz a boa. Eu tô com uma bite aqui, se quiser. Tá. Quero, viu? Eu quero te possuir. Cadê a Lorena que não chega? Ela falou pra mim assim. Eu falei assim, amiga, se eu sumir, é porque eu dormi. Aí ela falou assim, se eu sumir, é porque eu tô... Cadê? Como foi que ela disse? Sou Lorena, viu, mano? Se eu sumir, eu tô fazendo loucura. Então ela tá fazendo loucura, que ela sumiu? Pegamos a loucura, já. Sumiu, doidona. Vou até mandar aqui pra ela. Sumiu, doidona. E a mensagem nem tá chegando. Eita, que tá é boa, viu, Lorena? Que isso?
Aí, que isso, cara? Ih, também encosta. O cara aqui, hein? O cara aqui, rapaziada, socorro. Ah, achei ele, tropa. Tá em cima da casa. 88 nele, eu dei 88. Tá em cima, não, não, em cima mesmo, no telhado. Ah, caô. Só se alguém cair lá, eu acho. Ele pulou? Vem pra minha visão, tropa, vem pro lado de cá. Ele já tá de carga extra. Ele já tá de carga extra. Ah, não! Ah, tá, pensei que tinha ficado só eu vivo. Já ia falar, gente, o que aconteceu? Ai, pelo metroga agora, pelo metroga. Égua. Uma pior que a outra, mano, quando o metroga. Tem cara lá atrás de tu. Olha lá, calma, calma. Comigo. Ai, meu Deus do céu, tô quase morrendo, vou rilar. Tô indo. Já foi, derrubei o outro. Boa! Ai, véi. Tem mais? Tem mais cara, tem mais. Eu vou salvar o que tá morto. Subiu. Tá aqui comigo. Dá um tiro. Salvei. Matou? Boa! Ô, louco, esses caras é maluco. Chegaram com tudo aqui. Bando de doido. E eu não levei nenhum. Que azar, véi. Que isso. Fala, Twi5. Os likes estão indo bem. E os inscritos também, tá? Estamos com 71.150. Agora vai ter 71.200. Cuida. Vem pra C. Aí, tem bagulho aqui, opa. Valeu, Chico. Nossa, meu colete preto, filho. Só o peito que eu tomei. Tá doido. Oi, Josemar. Fala tu. Faz pose pra foto. Tá no TikTok. E aí, Ítalo? Salve. Ítalo Cauê. Salve, salve. Dá pra gente abrir esse barracão aqui. Tem uma galera. Oi, como você aqui. Tá? Eu tô bem. Tá, e você tá bem? Tá no TikTok. Meu Deus. Essa música não sai da minha cabeça e eu nem sei cantar ela. Tô louco. Oi, Davi. Fala disso não, pelo amor de Deus. Não fala disso não, que a mãe agora é casada. Inimigo à vista. Tem uns patozinhos aí que eu tô ligado. Tá, quê? Tá casada mesmo. Tô, pô. Casadona. Firme e forte. Inimigo à vista. Ixi, eu tô cheio de coisa na minha bolsa aqui, vem. Larga tudo. Larguei dois chips aqui, troca. Preciso de equipamento. Ô, louco, qual o cara marcado? Ele que marcou a gente? Tem uma galera. Marcou aqui. Camisa 7. Vamos pra lá! Que ela se interessa, que eu tô demais escondendo a peça e essa sapeca hoje tá caçando. Não sei mais. Faz a posição que eu vou colocar. É que eu matei a charada do que ela quer. Joga essa bunda alto na porta do pé
E aí, Raul? Tudo bem? Aí, ele tá de vulcão, meu irmão. Desceu o squad todo, hein? Ó o cara no paraquedas, na frente de vocês. Derrubei. Cai, moto aí. 78 nesse aí. Matei. Que isso? Tô tentando ir no burguês aqui. Salvando. Tá rushando, tá, burguês? Valeu. Possível, mano. Ah, pegamos top 2 ainda. Pensei que... Ah, mentira que eu não fiz nenhuma kill. Eu fiz kill, né? Ah, fiz uma. Na última eu fiz uma kill, gente. Na última. Ô, louco. Vambora, gente. Já vou liberar mais código de equipe pra vocês. Valeu, do rodo. Quem quiser jogar, é só entrar pelo código. Quem jogou agora, espera mais duas pra jogar de novo, tá bom? Tá na tela 7107-260. Vamos que vamos, tropa. Vamos. Olha, Bruna, Joker, Tainá já pode? Deixa eu ver, Tainá. Tainá jogou a passada, não foi buia. Mais um, hein, Tainá, mais um. E aí, Joker? Tainá, na próxima tu entra. Uma vaga. Uma vaguinha, gente. Uma vaguinha. 7107-260. Se for buia, rapaziada, espera uma. Se não for buia, espera duas. Beleza? Sempre seguindo essa regra aí, tropa. Vambora. A live tá com delay? Tá ponto de delay, mano. Demoraram a entrar no código? E aí, Ard, salve! Salve, salve, salve! Salve, salve, salve! Bora bater 71.200 inscritos. Tô achando que tá. Vamos. Oi, Maicon! Tudo bem? Tem ideia pro especial de 100k? Ainda não. Ainda não tenho ideia. Amo suas lives, pode ser besteira isso, tenho depressão, estou me tratando. Suas lives têm me ajudado bastante, inclusive já falei de você para minha psiquiátrica. Ai, que legal, obrigada por existir. Tamo junto, Anderson, que nada, pô. Sua batalha? Não é besteira não, tá? Não é besteira não, fico feliz em poder te ajudar de alguma forma. Fico feliz em fazer um pouco da parte da sua terapia, tá ligado? Fico feliz, de verdade, mano. É gratificante ouvir, ler isso, gente. Em saber que as pessoas ficam felizes esperando a nossa live, assistindo e tal, se distrai. Essa é a intenção, gente, tá? Essa é a minha intenção, de sempre trazer alguma coisa boa pra vocês, fazer vocês rirem e tudo mais. Então eu fico muito feliz, mano. Mas tamo junto aí, Anderson. E se Deus quiser, mano, tudo vai passar. Vambora, gente. Oi, Evelyn. Tá bugando o papel de parede? Ô, Evelyn, não é o papel de parede, não. É o monitor. É o monitor, tropa, que tá bugado. Tem uma galera aqui. Ah, Pedro Lucas. Tem muito cara caindo? Tá caindo erradão. Tá caindo erradão atrás de nós. Nu, vou matar tudo. Na casa de madeira. Ai! Porra, mano. Já me deu muito dano. Mano, quem deitou? Salvou minha vida. Salvaram minha vida, velho. Ô, louco. Eu ia morrendo, velho. Ô, louco! Joker, tu não quer se reviver, não, mano? Deitei. Fugiu um no carro ainda, hein? Tem mais um aqui, rapaziada. Pezinho. Boa! Valeu! Isso aí, tropa, isso aí! Vambora, gente!
Então bora. Lembrando que toda partida tem código de equipe. Quem quiser jogar, é só entrar pelo código. Se for bui, espera uma. Se não for bui, espera duas pra jogar de novo. Quem entrar, tá bom? E faz pose pra foto. Valeu. Larguei Ska. Tá com chip e silenciador. Preciso de equipamento. Quem quiser. Oi, Alisson. Tudo bem? Salve. Salve, salve, salve. Resources here. Gente, eu odeio o Trovo, gente. Não sei nem usar essa arma. Preciso de equipamento. Queima. Doido, velho, juro. Nem usar eu sei. Oi, Larissa. Tudo bem? Vamos que vamos, gente. 18 likes pra 600. 18 likezinho, vambora. 18 likezito. Um likezito que sou. Não achei nem abaixo. Só achei uma. Resources here. Acho que algum desses caras correu de Bart, não é possível. Só o mobile vai usar 100-200. Tu acha? É, né? A nossa é zero. Vem cá! Maioria. Resources here. Os emuladores ainda vai ser nem novidade. Vem cá! Agora pros mobile deve ser bom, mano. Tem gente que eu acho que nem no 100 o celular desliza. É bom que não vai precisar usar DPI. É mesmo. Melhor do que mexer nas configuras do celular, mexe só nas configuras do jogo mesmo. Não sei se do jogo já era, fazendo. Larguei P5, ó, com chip, quem quiser, dropei mais um chip, mais um silenciador e bala. Preciso de equipamento. Ó, obrigada pelos 600 likes, gente, tamo junto. Obrigada, obrigada, obrigada. Tem cara aí? Vamos colar lá, rapaziada. Mudei o D, mas eu acho que vai salvar. Inimigo à vista. Salvar. Se eu conseguir cair ali em cima. Se eu conseguir cair... O louco, mano. Ah, passei direto. Merda. Olha o cara ali. Passei direto e tinha um paradinho aqui. Na minha frente. Finalizei tua kill, Joker. Tô pegando costa do outro. 38, boa. Boa. Tá faltando alguém, não tá ainda? Acho que esse pá não tá aqui. Marca que eu acho que já marca ele. Assim que marcar, já vai marcar ele, eu acho. Ó, recruta. É, acho que é ele mesmo. Ele tá lá, ó. Vamos pra lá. Vamos pegar ele, vamos pegar ele. Ele tá buçai, é? Bora pra máquina de ferro. Vou colocar em cima da casa. Acho que eu não consegui cair em cima da casa. Consegui não, mas já tô aqui pelo menos. Deitei ele. Salvou, viu? Quem ele salvou? Pra onde será que foi, mano? Será que foi pra lá? Dá uma voltinha lá só pra precaução, troca. É bem capaz que o cara tá querendo cair aqui. Não vi ninguém. Eu ficava com medo. Vinha pra cá, não. Inimigo à vista. Opa. Cara aqui, sim. Lá em cima da plataforma. Entra aí. Estourando gelo. 53 nele. Vai querer pular, hein? Vai, vai. Ui, tem mais. Vai, ai, mentira. Ele tá de Alpe também, mano, eu acho. Eu ia ir pra aí, mas o número 2 tá na chupetinha, paradão. E aí, Vazrifa, vai não? Será que ele tá off? Ele caiu. Ih, ele caiu. Caiu logo na tirolesa.
A Bruna tá na espetinha. Agora a Bruna tá recuando. E eu perdi minhas barras. Ah, que ódio, mano. Salve, sou inscrito novo. Bem-vindo, oi. Ah, tô triste que eu perdi meu loot, mano. Ah, tô perguntando quanto cara é. Eu tava tão boa de loot. Preciso de equipamento. É que tá. Oi? Era quanto cara lá? Como que é? Era quanto cara lá? Dois, eu vi dois. Acho que foi os dois que ele salvou. Bora pegar outro espetinho ali, ó. Isso aí não vai chegar, não. Boa. Preciso essa de chega. Equipamento. Ixi, mataram ele lá, ó. Vou pegar meu loot. Ai, minhas baixas estão aqui ainda, glória a Deus. Ele só pegou bala, eu acho. Ou nem isso. Preciso de equipamento. Vamos. Vai salvar ele? Cara contigo, Bruna. Cara aqui, cara aqui. Bruna deitou um. Ah, mano, dois tiros de bite no cara. O cara me dá dois tiros de balbal e me mata. Eu dou dois de bite e o cara não morre. Ah, pelo amor de Deus, qual? Gente, vem cá, gente. Gente, pelo amor de Deus, mano. Quanto... A Babau tira dando dois tiros. Me diz, quanto? Aí agora me diz quanto a Barret tira dando dois tiros. Ah, tropa, não é possível, mano. Eu dei dois tiros primeiro que ele. Vocês viram, tropa? Eu dei dois tiros muito primeiro que ele. Nossa, muito primeiro, mano. O cara... E o cara que mata, como que pode isso, gente? Me fala. Cara, vou lá pra cá ainda. Vou, tá aí com vocês. Tô recuando. Tô sem arma direito, tropa. Ô, louco, dá muita raiva isso, gente. Papo reto. Olha o cara lá no morro, ó. Quem viu, rapaziada? Tem no morro aqui, no W, tá? Sentido observatório. Não sei se ele vai pegar coisa também pra voar. Tá descendo o morro. Descendo o morro, ó. Vai pegar a costa de vocês aí, ele. Lançador aqui. Vou tentar pegar meu loot. Caraca. Inimigo à vista. Preciso de equipamento. Vamos pra lá. Ixi. Tem um cara aqui. Esse cara deve estar tá telando, né, mano? É porque eles te marcaram. Não, acho que é porque te marcaram mesmo. Pior que tem cara aqui, tá? Onde eu tô? Deitei. Tem um cara ali. Olha, é da equipe deles! Que eu deitei. Vou te ajudar, Jorker. Só tem quantos aí? Um só. Deixa eu ajudar, calma, calma. Dá um tiro ele. Onde ele tá? Aqui na árvore. Tá debaixo da ponte ou embaixo? Matei. Boa. Finalmente, mano. Esses caras são chatos. Eu ainda matei um que tava aqui, tu acredita? Deixa eu ver se é eles. É, não, é outros caras, é outros caras. É, é o time dele. É daquele time... Tá ligado aqueles caras que a gente marcou da outra vez? Pronto. Eu vou salvar eles aqui, ó. Vou salvar ela, na verdade. Usar as coisinhas pra embora. Acho que ele voltou, tá? Pra salvar os dois. Se tu tiver moeda, já salva os dois. Se tu não tiver... Pra mim não tá mais. Cara comigo. Deitei. Mesmo cara. Matei ele. Tem mais aqui, tá? Na... Ui, quem tirou? Foi tu? Ai! Mano, os caras só atiram escondido, velho. Que coisa feia.
O louco, véi. Dá pra tu matar ele já, que tá sem loot. Ele caiu agora. Eu acho que ele tava só com... Mesmo se ele tiver com loot. Mas tu. Não, pega a safe. Aí tá ele, olha aí, ó. Daqueles caras lá que a gente matou, acho que a charge é esse. Ó. Tô louco. Contou cento e pouco, viu? O cara veio. Ele deitou. Dois do time deles no chão. Valeu, valeu, time. Valeu, time. Nossa, ainda perdi ponto em 4. Eu fiquei em top 4 e ainda perdi ponto. Só pra vocês terem noção, mano. Só pra vocês terem noção. Mas vambora, já vou liberar mais código de equipe. Quem quiser jogar, tá na tela. 81290. Quando a tela ficar bugando assim, gente, é o monitor, tá? Por isso que fica bugando assim, mano. Vambora. Vambora. E aí, Gabriel? Salve. Gente, vamos bater 700 likes agora, tá bom? 700 a meta agora. 71.200 inscritos também. Tamo quase, quase, quase lá. Vambora. We are you straight. We are you straight. Sua batalha, seu estilo. Ixi! Tá escutando? Oi, tô ouvindo. Elas já vão estar tudo no chão, rapaziada. Ixi, vão morrer de paraquedas. Vamos pegar a chupetinha aí lá pra OBS. Não. Nossa, muito cara, mano, lá na zona azul. Então, vamos pegar umas arminhas aqui e aí a gente volta. Só porque eu pulei muito errado mesmo. Preciso de equipamento. Aí, minha vida tá cheia. Preciso de equipamento. Para contigo aí, vocês dois. Boa. Ô, Quintana. Oi. É verdade que a naturalização vai dar para colocar assistência no 200? Uhum. Matei esse. Deitou lá de cima? Não? De cima ficou um tiro, velho. Um tiro. Dá pra alguém vir aqui. Ai, gente, quase morri. Ah, mas ele tá aqui do meu lado. Deitei, eu de cima. Deitou. Deitei. Vou tá fugindo de carro, Deitei. Boa. Valeu! Ixi, não tá aparecendo um botão de usar pra mim, não. Ele não ficou aqui, não, viu? Deixa eu ver. Ele foi pra mais longe, não parou aqui, não. Você é porque ficou muito perto. Era muito óbvio. É muito óbvio, viu? Será que dá tempo pra logar aqui dentro? Dá. Calma aí. Família, 700 likes. Vamos bater, rapaziada. 700. Cuida. Pra gente ir lá pra zona azul, rapaziada. Cuida.
Vamos pra lá! Já dá pra ainda, não? Dá, viu? Voltei. Sim. Ai. Que tal você se lembra do que era eu mudei de conta. Lembro não, pô. Cara, quem lembra? Ser bem sincera, não lembro não. Muito cara? Muito. Não vem não. Tá doido, é? Nossa, muito. Ainda pensei que não tinha ninguém mais. E o cara tá matando todo mundo. Mais um lá. Não, vou ficar sem loot agora. Aqui tem loot, certo? Não, os melhores. Mas tem. Tem. Tipo, falar que tem. Tô aqui no... na positiva, tá ligado? Deitei, ó. Deixou um em mim. Tem quantas moedas em ajuda? Agora que eu cheguei, Bezinho, na tua direita. Cara, na tua direita. Acosta, na chupetinha. Boa. É, telador. Boa. Pega a moeda lá, Júlio. Ele dropou mais. Ô, Júlio, tem cara na casa, em cima da casa, Júlio. Pega você. Já salva. Olha, o cara na tua frente. Mano, o Júlio tá lagado. O cara tá correndo. Não. Valeu. Ok, tirou mais um. Vamos tu ir embora, viu, BZN? Atrás de tu. Dá as costas mais não, tu vai ter que trocar. Boa. Chegou nos outros. Mesmo cara que eu matei, esse Arleizinho. Vambora. E aí, fofinho, salve! Família, vou liberar mais código, gente. Mais código de equipe, gente. Vamos que vamos. Valeu, Júlio. Ó, mais 3 vaguinhas pra vocês. Aproveita que eu tô liberando 3 vagas hoje, gente. Até o Mister chegar pra ficar de fixo. Ó, 14 inscritos pra 71 em 200. E... tá na tela. 8665160. Oi, Ednei! Salve, Caio! Vamos lá, tropa. Eita, camisa 7 de novo. Aspect e burguês. Todo mundo já pode aqui? Bora. Vambora. Vamos embora pro bar. Bebê. Cair, levantar, bebê, cair, levantar, bebê, cair, levantar. Gente, obrigada pelos 700 likes, tá, rapaziada? Tamo junto. Muito obrigada. O mal 750 agora. Daniela mandou R$5, beijo, Kitana. Ai, que legal! Obrigada, Daniela! Ela mandou mensagem de voz. Sua que legal essa voz, mano. Obrigada. Voz do Bob Esponja. Adorei. Obrigada, tá, Daniela? Deus abençoe, deixa eu dar em dobro. Legal, mano, essas vozinhas.
Família, 750 likes, vamos bater. Falta 14 inscritos pra 71.200. Se inscreve no canal, gente. Não esquece não, tá bom? Oi, Lívia. Oi. Opa. Opa. Que calor, gente. Pensa num calor. Nordeste, cê é louco. Né? Oi, Diogo. Queria morar no sul. Muito quente, muito quente. Nordeste é muito quente, tropa. Demais, você não tá entendendo. É bom, mano, Nordeste. Eu adoro, morar no Nordeste. Mas é quente, viu? Preciso de equipamento. Ixi, os caras aqui na minha frente já. Morre não, praga! 50 mil tiros de AC-80? Colete 5 já é? Que porra é essa? Quanto de dano que eu dei nela? Ah, foi só 135. Ah, mano, não acredito que a gente vai dar ponto, não. Vai, Iaguinho. Iaguinho! Ah, velho, que ódio, gente. Ainda bem que eu não perdi, mano. Cartão de proteção usado. Graças a Deus. Se não fosse esse cartão, tropa, eu tinha perdido uma lapada de ponto, viu? Tinha perdido uma lapada de ponto. Vai, 8899260. Ai, mano. Muito zero. Vai. Delay. Muito zero delay. Olha lá, mano. Vambora. Ó o Reizinho, o Bruno e o Patrick. Vambora. Vambora, vambora. Você tá usando... Você tá suando, hã? Quem é César? Peixe? Me chama da Dipix pelo código. Não pode te chamar. Oi, salve. Salve, rapaziada. De boa? Tô assistindo sua live. Boa. Gente, hoje eu fiquei jogando a tarde toda Vavá. Fiquei jogando Valorant hoje à tarde até... umas 3 horas da tarde. 3 horas da tarde eu parei de jogar. Mas também só uma partida é quantos minutos de Vavá? Deixa eu ver. Quantos minutos tem uma... Ai, já é pra pular. Uma... partida de Valorant. Quantos minutos dura uma partida de Valorant? 50 minutos, filho, só uma. Ó, o tempo médio de duração pode variar entre 25 a 50. Porque se empatar, a tropa, fica 13. Fica 12/12. Aí é 12 rounds mais 12. Tá doido, é muito grande, gente. Partida de Valorant, mano. Mas a não ser que você ganhe de 12 a... De 13 a 0. Aí você é rápido a partida, né? Lógico. E também é difícil, né? Você fazer 12 a 0. 13, foda. É muito grande. Por isso que eu fiquei jogando, acordei foi cedo hoje. Oi. Vou desligar a ordem que já era. Não gosto de falar muito, não. Tá bom, tá bom. É? Tá bom. Já é. Tropa, 6 inscritos pra 71.200. Bora bater também 750 likes, tá bom? Passa a call de bite quem achar, tropa. Faz a boa. Preciso faz a de boa equipamento. Pra nós. Gente, perdoa o monitor bugando. Perdoa. Perdoa eu. Vale que nem a Zona Azul, né? Vamos pra Zona Azul, troca. A gente veio pra cá porque eu pulei mó atrasado. Bora pra máquina de vendas. Por isso que não dava mais pra ir pra Zona Azul.
E aí, Caju? Arma de escudo. Que arma é essa? Eu tô viajando, mano. Por quê? Tô sozinho. Vai ficar de exemplo aí? Vai ficar pra contar a história. E aí, Josué? Oi, José. Salve. Será que tem cara aqui ainda? Vamos pra lá! Sim, ou claro. Ah, da outra vez que eu caí aqui, que era zona azul, não tinha, não. Tinha, na verdade, tinha. Chegou uns dois carinhas, mas só que bem depois. Vamos ver como é que vai ser aqui agora. Até agora, não vi ninguém aqui. Ver alguém. A sua barra de Kitã? Ainda não, tô na procura. Ah. Essas doidas? Onde é que essas doidas estão se escondendo? Tem moeda não pra comprar a barra? Eu tenho, mas acho que não tem não na loja, viu? Tem não? Tem não, o Karen atirou. Pô, mas vai ter aqui, eu tenho fé. Fé em Deus. Fé em Deus, que ele é justo. Fica vendo. Eu vou achar. We are you, Rex. Na, na, na. Que foi isso? Quem tirou? Achei que era cara. Vale, não achei não, viu? Vou ter que jogar 100 bytes nessa. Eu acho. Até agora não vi nenhuma, não avistei nenhuma. Deixa eu ver aqui do outro lado, no chão. Aí, não. É. Acho que eu vou comprar um cara, hein? Não achei. Oh, chegou um cara aqui, chegou um cara aqui. Socorro! Eita, Glória. Caralho. Nossa, tá muito miado ele. Deitei um lá. Thiago mandou R$5. Manda salve, Kitana. Deitei um. Tem mais aqui, tropa. Socorro! Salva ele. Valeu. Deitei aqui. Daqui eu não tô vendo mais. Tinha me atirando ainda. Ui, tem mais lá na frente, vou ir lá. Ó, lá no N tem um, tá? Lá no N, com tênuzinho amarelo. Lá de trás, sem ser da frente. E tem cara na direita também, dando petada de deserto. Vala, gente, o jogo bugou. Salva ele, o jogo. O bicho ficou batendo catando sozinho, eu acho que foi o mouse. Foi mal, mano. Foi mal, digo eu. Eu ia salvar, na hora que eu ia salvar, ó. Na lógica bugando aí, sozinho, ó. Me matando na mina, louco. Tá na lojinha, só vem. Família, 17 likes pra 800. Chuva de like aqui no YouTube. Vambora. É. Salvar o pessoal aqui. Minha katana ficou batendo sozinha e eu não consegui salvar o cara. Entendi, não. Salve vocês. Vocês vão cair lá no loot de vocês? Ou não? Obrigado.
Nós, é nós. Ó, tem gelo lá, hein? Ah, ainda é nosso gelo lá, ainda é nosso gelo. Se der buia, Titano, continua. Se der buia, espera só uma pra jogar de novo. Já é. Aí se não for, tem que esperar duas. Ó, o cara ali, troca. Toma! Na cara, tomou na cara. Tem uma aqui, ó. Já estourou na minha mina. Cadê ele? Cadê ele? Ai, não tem gelo. Ah, véi. Que azar, hein? Ele me mata, mano. Doideiro. Recuado aqui. O meu loot tá cheio de moeda aqui, tá? Ai, não tinha gelo. Eu me abaixei pra pôr gelo, errei, foi meu HUD, nem tinha gelo. Vai, Bruno! Eu confio. Me salva eu. Ixi, ele vai fazer desafio solo, ele é doido. Sai daí, Bruno. Dá pra tu salvar um, Bruno. Dá pra tu salvar um de 400, dá, mas não? Ah, não, dá não. Agora é 600. Ô, Bruno, tem um cara na tua frente. Boa. Vai morrer. Eita, é mais de um. Ele deitou e morreu. Ô, louco, mano. Valeu, time. Valeu. Vambora. É nóis, é nóis. Eita, quase desci do mestre 5. Misericórdia. Quase desci do mestre 5, gente. Ô, louco. Adiciona aí. Adicionei, adicionei. Adicionou mesmo? Valeu. Valeu, tropa. Vambora, gente. Vambora. Tá na tela 9657 e 760. Vamos que vamos. Na, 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 na. Tô sinto já, pode dar sim. Deixa eu ver. Pode, eita, zero delay. É isso. Thanks. Ai, Jesus. Vambora. Um like pro 800. Vamos que vamos, tropa. Chuva de like, vambora. Chuva de likezada. Sua batalha, seu estilo. Vamos pra lá. Ixi. Tem nenhum espetinho pra não pegar, né? Tudo longe. Bora pra máquina de vendas. Bora pra máquina de vendas. Peguei a luz já, peguei a luz. Oi? Vamos pra lá. Pegou a manha? Ai, sim. Tá entrando direto, velho. Já era agora. Mano, e hoje eu abri com a minha internet também. Eles vieram aqui hoje. Aí, se não for assim... É. Se não for assim, não ficar no pé... Ave Maria. Já quebrei tanta cabeça com a internet. Cara, com a gente aqui. A moça da internet disse que era por causa que eu pegava um pouco de transado. Ó, a habilidade tá carregando. Tá bom. Tinha outro. Tá, internet pra mexer no Facebook, tá com o número 3, né? Tá comigo. Tem outro? Comigo. Era só um duo. Eu levei um, o cara levou o outro. A Thay e o Sapeca. Obrigada pelo like. Humilde. Ele dava o like não, meu. Era bosta. Vocês encerraram a troca.
E aí, Flamengo? Salve, boa noite. Oi, Brian. Você entra pelo quarto. Quem tá na tirolesa? Quem tá na tirolesa de vocês? E vocês? O susto, aí, tropa. O susto. Bora tentar ir na zona. Vocês vão querer ir na área azul, não? Vamos pra lá. Vamos pra lá. Eu tô com um pouquinho de preguiça. Tem um jeep bem aqui, tropa. Um jeep. Tem um jeep bem aqui em cima. Cuidado aí, suspect. Você tu voltava, hein? Eu vou pegar. Ah. Joguei com você, sou o Patrick. E aí, Patrick, suave? Gente, 850 likes, tamo quase batendo, chuva de like, vambora! Agora aqui, viu? Marcado lá, ó. Chegou mais um. Cai. Finalizei logo, tropa. Isso, cheats, ferramos. Foi boa. Ó, tem cara na tua frente, docinho, tu viu, né? Não. Nas casas lá, aquelas casas da esquerda, da tua esquerda? Uhum. Eu vi passando. Acho que eu like pra vocês, vou cair com vocês aqui. Tem muito cara lá na zona azul, viu? Que miséria. O cara já tá aí. Não quiser na mina. Ah. Não tem 2024. Os caras chegou voando assim que a gente chegou de carro. Acredita? Agora eu não sei se os caras estavam telando, viu, ouviu a gente dizer que ia pra zona azul. Mas porque foi sorte deles de chegar junto com a gente. Não sei. Se inscrevi, já deixei o like. Valeu, pô. Tamo junto. Obrigada, Patrick. Dá pra nós ir pela chipiagem, tá, não? Dá, viu? Você tem a chupetinha lá ainda. Vou pegar pra ir. Oi, Adriano. Tudo bem? Salve. Ih, chegou gente aqui. Calma aí, gente. Eu vou atender o interfone. E vou descer lá embaixo pra abrir o portão. Eu quero aqui no jogo. Não, eu vou descer aqui. Dá pra ver aqui. Já eu volto, chat. Espero que não dê pra vocês me ver. I'm being hunted! Tô pegando. Número 3. Aí comigo. Oi! Ai, velho, cadê minha chinela agora? Ó, minha habilidade tá carregando. Tá, perdi a minha chinela. Por isso que eu... Ó, gente, tá vendo? Até minha chinela do pé eu perco, mano. Onde é que tá? Vou descer descalço. Oxi, é bala mágica. É bala mágica. Tirando por trás do gelo desse pescador aí, ó. De algue. Não é barrete, não? Não era algue. Eu tava atrás do gelo e tava me atirando. Ou é boteco, né? Deve ser boteco. É aqui mesmo. Ora, em cima da plataforma. Falei. Nem botei a cara. Falei. Deixa eu ver. É o pescador. É o pescador. Me matou também. Pescador girafado. Reportar aqui. Ó, minha habilidade se tá carregando. Se for bola mágica daqueles que mostram onde a pessoa tá, ele vai matar aqui, pô. Ó,
Ô, pra ela adicionar tem que ser MVP? Não. Ela tá adicionando normal agora, só vou pedir. É? Uhum. Antes era buia, tinha que fazer buia. Ó, minha habilidade tá Tito! Nossa, eu vim correndo, mano, pra mim não morrer. Morri! Tem hack. Ô, Kitana, tem hack na partida. Gente, eu vim correndo, cara. Como é que o cara foi me matar lá dentro do gás? Tem hack na partida. Ah, cara. Mano. Gente, que eu cansei agora. Tá. Calma aí, que eu tô recuperando a minha energia. Ai, gente, eu moro no segundo andar, gente. Eu corri tanto. Thiago mandou um real. Obrigada, Thiago. Obrigada, poxa, obrigada. Caraca, velho. Eu corri. E o cara me matou dentro do gás. Talvez. Será que... Ai, nossa, minha cabeça ficou latejando agora que eu corri. Louco. Bora. Preciso de equipamento. Não, beijo. Você não quer ter um beijo? Ah, mano, eu corri pra nada. Eu tava vivo ainda, por isso que eu fui correndo. Dentro do gás, lá no cantinho. Me acharam. Ai, véi. Juro, gente. Hum? Por quê? Sem loot ainda. Tem que comprar pra gente, não, que eu tenho um roxo. Você tem moeda aí? Eu tenho 400. Quatro. Tenho 300 aqui, ó. Vem aqui onde eu tô, Dado. Vocês estão perto? Tem uma barrete aqui no chão que eu dropei. Vamos pra lá! Dá pra comprar. Pode ficar, docinho. Tô com muita. Tá aqui, ó. Vamos subir aqui. Tem sources here. Só tem que comprar a bala. Vou precisar da bala de vocês. Valeu! Eu tava só tinha 300, Eu vou dropar a moeda. Pega aqui, ó. Preciso de equipamento. Eu também aqui. Pra comprar muito, vou comprar. Preciso bala de equipamento. Dropei aqui, ó. Opa. Nossa, tô firme agora. Ô, menção, depois aí, cara. Preciso de equipamento. Nota de Alpipart, filho. Esquece. Vocês vão evoluir o drop aqui? Valeu. Vamos pra lá. Vem. Cabeça ficou doendo, mano. Já tava um pouquinho. Olha os caras vindo na direita os caras. Ai. Tem tempo. Valeu. Tô na árvore, tá? Ai, gelo. Boa. Quase não dá tempo. Valeu. Parei pra rilar. Ai. Cuidado. Tá vindo por trás da pedra aqui. Ai. Oxi, cara, tá ali embaixo ali, ó. Vamos pra lá. Ai, é ali. Nossa, quase que eu morri pra ele. Eu morri. Meu Deus. Ah, mano. O cara jogou que... bagulho, véi. Aí destruiu o gelo. Escada, como que joga lixo? Os caras chegou do nada, né? Família, 900 likes vamos bater, rapaziada. 900 likezão já. 71.300 inscritos. Como que vamos, hein? Thank you.
Olha o cara aí. Boa! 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 Fez a boa! Ixi, morreu! Morreu e salvou! Tô louco, mano! Traz o boost, tá? Tem um cara bem ali, ó, mas ele não tá atirando em mim, em outros caras. Mas ele vai me ver, certeza. Ai, meu Jesus amado! Morri. Ai. Ai, não tem mais. De onde, hein? Ô, louco, lá do outro lado ainda. Valeu, time, valeu ainda. Nossa, ainda ganhei 14 pontinhos. Adicionou, hein? Adicionou. Quem é que tá falando? É o suspect? Ixi, no máximo de pessoa atingida. Calma aí, deixa eu ver se consigo tirar alguém da lista aqui. Calma aí, tá cheio. Rapaziada que quer jogar comigo, já vou liberar mais squad de equipe agora. Agora. Então já entra no jogo. Beleza? Quem for jogar. E vambora. Ó, a partir de 3 dias pra cima, 4. Eu tiro, tá? Tirar tá em nada. 14 dias off, né? Pets, 6 dias off. Acho que dá pra adicionar vocês. Deu, viu? Aceitei agora. Valeu. Vambora, gente. Vambora. Tá na tela. 0746261. Ai. Minha cabeça tá doendo muito. Muito. Boa noite, Cleiton. Tudo bem? 16 likes pra 900, tropa. 16 pessoas. Tá saindo, ó, cancelando. Aí eu nem vejo. Quando eu olho pra cá, dói mais. Oi, Luna! Salve! Batalha, CDM, pra CDM, tem que manter a constância aí na live, colar todos os dias, ter boa comunicação com o chat e etc. Bora pra máquina de vendas. Bora, 900 likes, vamos bater, gente. Mas eu não. Primeira vez que eu tô te vendo aqui no chat. Falo no chat, tô na sua live, bunda. Ei, 4K! Ô, louco! Todo mundo sem loot? Eu achei uma Mac dele. Eu achei a baita pra sacar, hein? O Mito não chegou ainda, não? Chegou agora. Tem droga aqui, ó. Resources here. Mas não acho nada mesmo. Tô vendo seu corte.
Kitana. Fiquei pensando, será que ele vai tirar o... esse corte aqui? Fiquei pensando, acredita? Por que você mandou aquela foto? Mas eu não perguntei, né? Manda o Mister mandar um salve pra mim aí, Kitana. Pedindo um salve pro BZN, amor. Salve pro BZN. Tá salvado o BZN. Não? Cai nas águas. A gente acharam o Bart? Tô só com uma aqui. Só achei bala. Eu tô querendo também. E tem um chip aqui. Vamos pra lá! Mas eu vou dropar se... Vamos pra lá! Se eu não achar bait. Aqui vou dropar se eu achar bait. Resources here. Tá na mão. Olha lá, marcaram uma bait. Ah, não, é carapina. Ai, que... dorzinha chata. Valeu! Eu tinha mais de tudo. Pode ser que esteja em algum esquipinho também, né? Um desses aí. Vou olhar aquela casa de cima lá. Vamos pra lá! Ai, Jesus. Salve, Erra Rude. Nota eu? Tá anotado. Tá anotado. Que tem um salve pro Guilherme. Salve pro Guilherme. Eita, nem precisava ter silenciado. Mas tá bom. Porque eles explodaram, né? Tem bite aqui também, não. Tem não, né? O jogo tá de sacanagem comigo, hein? Só falta uma. Só falta uma. Aí vambora. Vambora, que depois a gente compra uma roupezinha, eu acho. Em algum drop. Obrigada pelos 900 likes, gente. Muito, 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 muito obrigada, tá bom? Tamo junto. Tamo junto e é nóis. E aí, Paulo? Não é isso não, Paulo. Não joga de K98, gente. Não jogo, não gosto. Quero o futuro. Resources here. Eu quero. Calma, como é que eu tô chegando? Mas é a boa. Oi, Aline. Eu posso jogar? Pode, claro. Só entrar pelo código de equipe, Aline. Só passei esse do dedo, vai ficar muito boa. Uhum. Também acho. Vamos lá, marca o Brasil. Marcar o Brasil. Marcar o Brasil. Oxe, esse grilo aí. Pri, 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 pri. Eita. Resources here. Cadê os caras que tá marcado? Resources here. Factory barra push. Então, vamos lá? Égua, velho. Tô de balbal. Ninguém achou nenhuma P5zinha, não? Deixa uma P5zinha da Caltropa. Uma P40. Ou a Mac-10. Gosto de balbal, não. Toma Mac-10, Kita. Não pode trocar. Toma. Aqui, eu tenho uma. Resources here. Valeu. Toma. Resources here. Já tô. Valeu. Vambora, gente. Oi, Kitana, sou novo aqui no seu canal. Bem-vindo. Qual o nome? Rosemary. Bem-vinda, bem-vinda. Ó, o cara vindo aqui na esquerda, ó. Esse aberto aqui é meio ruimzinho pra trocar, viu? Vou pegar direito aqui. Tem um pouquinho de frango feito ainda. Assado, na verdade. Mas só um pouquinho. E eu fiz arroz, se quiser completar. Eu ia fazer... Cadê lá no drop? Vai pegar o drop. Deixa o cara passar. Tá louco, tá tão... Ele tá de carro? E
Equipei, time. Ai, ai. Bora pro barracão! Lá os outros. Vamos pra lá! Ih, vai querer recuar muito. Vai querer recuar muito agora. Minha credibilidade tá baixa. Sério, Aline? Vixi! Tô quitando, ó. Da hora, ele salvou, viu? Ah, tá. Ele salvou, por isso que teleportou pra cá e voltou pra aí. Prazer, ele tá de troca também. Ô, louco, o cara tá na casa L aqui, ó. Tô vendo, tá fazendo. 139, boa. Vou meio kill. Vai, finaliza. Tropa 950 like, cuida. Ele me deve estar dando três. Olha lá, outro correndo. Ó, minha habilidade tá carregando. Tá correndo, viu? Ó, minha habilidade tá carregando. Pode me adicionar. Ih, Aline, mas só consegui adicionar se tu entrar pro código. Ó, acabou de passar aqui. Vai passar pra salvar, eu acho. Matou? Ah, não, parou, não. Parou. Aí, ó. Parou, eu tava matar. Mirando já. Pega o tuque que tem. Uhum. Tem escatriz aqui, ó. Pessoas rirem. Tem chave do barracão aí, né, vocês? Eu tô com 2.300 moedas. Ninguém vai pegar, não? Tô vendo, já vi. Calma, vai ficar. Tu vai pegar? Vou não. Vamos, peguei. Oxi! Caralho, por exemplo, se você tivesse continuando andando aqui, tu vai estar lá. Hein? É pro evolutivo. Botei. Pô, mas que carro lento, mano. É mesmo. Tô louco. Ele tirou o negócio de atirar nele. Tá andando zoando, só pode. Caramba. Tadinho, não teve sorte, não. Sim, amor, o que foi que você falou? Resources here. Pega o tubarão. Eu quero essa WM, viu? Resources here. Ó, o cara voou. 140. Voou o cara, gente. Na onde? Na casa L? Não, tem um na casa L ainda. Não, foi ele que voou. Ai, foi ele que voou? Tem uma chupa aqui, né? Foi ele, então. Acho que eu vi um cara aí ainda. Aê. Foi ele. Cara na negativa, direita. Mira naquele cara lá de baixo. Fazer isso. Mas eu não tô vendo nenhum. O Mister vai jogar. Vai. Botei um. Analisei no ódio. Botei dois. Deitei. Nossa, tô na cara. Prozinho ficou de exemplo. Inimigo à vista. Coloquei uma espadinha aqui. É quanto, Fran? Você
Crucal, ele. Tô com medo. Pois é, vamos junto. Tá, tem cara lá ainda. Resources here. Tão aqui, viu? Tem um. Triple kill. Ai, como que eu não matei esse outro? O tiro, o tiro! A doida tá errando muito tiro, mano. Vai cagar, velho. Meu futuro aqui, ó, o BDR. Preciso de equipamento. Tô louco! 28 não andou. Faz pose pra foto. Inimigo aqui. Um tiro, um tiro. Dá um tiro. Inimigo aqui. Tomei, tomei daí também. Tomei tomar a costa, sou famosa em tomar a costa. Ó, o tanto de cara aqui no Impact, mano. Tudo pulando lá de cima já, pra vir, ó. Qual que é que tá? Oi? Tem muito aí também? Caralho, só tem nós dois. Lá no gelo. Não tô com visão, calma. Ó, vai vir cara de cima, tá? Ele tem marcado. Um voa, tá? Tô ligada. Esse aqui também pode se levantar. Mira em mim. Boa, levantou não, levantou não. Ó, pega a visão. Tem uns caras de cima ainda. Fechou pra nós, hein? Tem uns caras de cima que vão vir. Não, tô trocando. Tão trocando, tão trocando. Tem um comigo. Deitei. Onde é que tá o outro? Tá me atirando. Ah, achei, achei. Esse aqui é o tirolesa. 26. Dobre dois. Tá. Sete. Negativa. Tá voltando um cara, viu? Onde ele tá? Atrás daquele gelo. Desse gelo. De baixo? Uhum. Fica na minha visão, fica na minha visão. Tá na direita. Puxando em mim aqui, ó. Puxando em mim. Ai, gelo. Os dois comigo. Um tiro esse aqui primeiro. Taca com ele, vou tentar me levantar. Bota o gelo em mim, bota o gelo em mim. Ai, tu tivesse colocado o gelo em mim, tinha me levantado. Caraca, velho. Isso aqui fica só caindo também. Saco, velho. Tem que vir dar tipo sentido webcam. Aí me mata de ser que ali já tá doendo. Minha vista, minha cabeça. Ai, velho. Caraca, mano, como que a gente perdeu esse buia, mano? Não acredito, velho. Era pra ter sido buia essa, rapaziada. Tá doido, mano.
Lô, você vai jogar? Mas agora não, né? Ela me dispensou. Bora, bora. Bora jogar. Cuida. Vambora. Vambora. Família, 1K de like. Já vamos bater aqui no YouTube. Vambora. 1K de like, 71 mil e 300 inscritos. Cuida, cuida, cuida. Vambora. Vem, não vai não? Sim ou não? Sim ou não? Yes ou no? Yes ou no? E aí, brinca comigo, salve! Boa noite, Ilan! Joga muito, valeu! Valeu, valeu, valeu! Para de ficar flodando aqui que eu vou tirar da lista, ninguém ficar flodando. Tô doida pra liberar umas vaguinhas da minha lista, eu? Doida! Vou relogar, meu jogo tá travando. Relogar, tropa, aí vocês já se preparam, beleza? Bora bater 1K de like. Chuva de like. Chuva de like. E aí, vizinho, salve! Vamos ver. Vamos. Vamos. Valeu, Reizinho. Chamei. Vai, gente. 2147661. Essa merda. Como é que tá? Pode jogar. Essa merda travando. Ai, meu Deus do céu, véi. Zero paciência, chat. Zero, zero, zero. Juro, mano, zero. Foi. Tá vendo, não? Como é que já tá? Todo mundo tá sofrendo com isso já. Todo mundo falando. Ó, oh, tô preocupado com as lives, gente. Tá vendo? Gravando aqui, né? Sua batalha, seu estilo. Bora pra máquina de venda. Fiz aquilo lá, não adiantou, não. Que o Vandes mandou. Não adiantou, não. Infelizmente. Você me dá um beijo. Oi, Esté. É de arroz. Sim. Salve, Jaqueline. Qual é a configuração do PC? Não sei decorar, dá um olhãozinho. Só sei meu processador, que é Ryzen 9. Mas eu não me recordo. Placa de vídeo, placa mãe. Não sei, nada decorado, mano. Ele vai me dar. Já tá rindo pegar. Ai, véi. Já para. Tropa, se tiver travando, não é a live, tá, gente? É o jogo, beleza? Se tiver travando, não. Tá travando, mas não é a live, tá bom? Quem achar Bart já sabe, hein? Wither. We not a tanks, we not a tanks. Oi, Paulo! Pois é, né? Eita, né? Achei uma baixa aqui, mano. Não tem bala não, tá? Vou pegar a duvida aqui. Valeu! Preciso de equipamento. Oi, Nicolas. E aí, Kitana, onde você mora, tá fervendo de calor? Só um pouquinho. Ó, minha habilidade tá carregando.
É o analógico bugando, é o jogo. E aí, 7x? Tudo bem? Salve, Ricardo! Vambora, gente. Chuva de like. Obrigada pelos 1k de like. Batemos 1k de like hoje em 2 horas e 25 minutos de live. Duas lives seguidas de anteontem e de ontem. A gente não bateu nem 1k em mais de 3 horas de live. Hoje nós batemos em 2h30. É isso aí. Ó, minha habilidade tá carregando. Boa. Contem muito comigo nessa partida não, viu? O cara salvando lá em Bima. Mas também tô zero preocupação. Tem como eu trocar mesmo. Se vocês quiserem ir, rapaziada, podem ir, eu seguro pra vocês. É o jeito. Resources here. Ó, tomou tiro aqui, tomou tiro. Foi tiro ou foi mina? Foi mina. Opa, Bima, vamos! Ixi, voltou de novo. Valeu! Tem uma galera aqui! Porque eles falaram. Porque eles falam que o squad todo trava. O Guilherme não tá travando, não? Tá, não. Mas nem todas, não, que o squad todo trava. Hum? É Stephanie, esse é DM. Falaram que é o time todo, mas nem sempre. Às vezes é só eu. Ó, minha habilidade tá carregando. Salvaram aí, Bima, viu? Cuidado. Dá pra gente abrir esse barracão aqui, ó. É bom que vem logo todo mundo. E aí, ô Tetezinha, salve, obrigada pelo carinho, tamo junto. Tropa, fica colado comigo, já que eu tô aqui em Bima também, porque meu jogo tá horrível, então vai depender de vocês aí, tá? Não vai depender de mim, não. Tem AWP aqui? Tem. A habilidade tá carregando. Olha isso, gente. Nem pra lutear dar direito, mano. Normal, é? Preciso de equipamento. Que seu Insta quando você entrou. Você entrou, você foi desconectada do nada. Deus me livre. Não, foi desconectada não. Eu só não tava conseguindo ver os stories, tá ligado? Sério, nem sei se voltou. Só tava sendo desconectada. Agora veio uma aí. Vamos. Tem muita bala de alpe já. Preciso de equipamento. Nada aí. Meu Deus! Imagina na hora da trocação. Tá doido, não vai ter trocação não. Vou ficar bem longe da trocação, pode ter certeza. Se tiver trocação na direita, eu vou pra esquerda. Eu entrei. Ué, agora, tá, eu fui desconectada do nada. Do teu Insta? Como assim? Sério? Já olha logo, Stephanie, se não roubaram. Se não hackearam, pô. O meu tá aqui ainda, só não tô conseguindo ver as histórias, ó. Ocorreu um problema e não foi possível carregar a página. Tá assim pra vocês também, umas histórias, ou é só pra mim? Entendi também, ó, como é que tá minhas histórias.
Não vi possível carregar. Como assim? Não carrega. Não carrega nada do que eu postei. Ó, tá vendo? E quando eu clico, fica assim. Já troquei e coloquei verificação das etapas. Boa, boa. Deixa eu ver que marcou os caras. Vocês estão marcando os caras por PV, louco, é? Não. Lohan apareceu e tá, porque nós que marcamos. E aí, Jean? Acho que deve ter sido o Instagram, então. Já que não é só o nosso, Stephanie. O pessoal tá... Ó, você tá dizendo que o dele tá assim. Ô, Jean, próxima temporada, hein? Vou ficar aqui, gente. Vou ficar aqui bem quietinha. Na minha. We don't do thanks. I like you. 71.300 inscritos. 1.100 likes a meta. Vambora. Você tá ligado que eu não vou quebrar muita cabeça com isso não, né, tropa? Olha, eu saí do skip e eu morri. E não tem ninguém do meu lado. Nem me salva não, nem me salva, nem me salva. Não vou jogar não, não vou jogar não. Desse jeito aqui não. Tá doido, velho. Horrível, olha isso. Tem um cara lá no barracão, viu? Pessoa que tá fazendo isso ainda vai quebrar a cara tanto, mano, na vida. Tanto, tanto. Porque tudo que a gente faz na vida, rapaziada, a gente, tudo que a gente planta, a gente colhe. Tá ligado? Tudo que a gente planta, a gente colhe, mano. Quem tá fazendo isso aqui, rapaziada, não vai colher coisa boa, não. Se prepara. Meu nome, amor, é quando o karma, né, que o pessoal fala, preciso que o karma vem. Mano, se prepara, velho. Se prepara, que a pessoa que tá fazendo isso aqui vai colher muita coisa, né? Eu tô desejando não, tá? É a lei da vida, filho. Tudo que a gente planta, a gente colhe. Socorro! Preciso de equipamento. Desejo nada de a ninguém. Pegar esse pontinho de moeda aqui. Volta aqui, tô. 50 mil tiros no cara aqui, ó. Miado, miado. Ah, você deu um tiro, né? 50 de dano, velho. 50 de dano você deu nele. Tá aqui, 50 de dano. Onde? Você tá. Uhum. Preciso de equipamento. Peguei duas barras de loot dele. Preciso de equipamento. Dropei uma P5. Preciso de equipamento. Dropei... Tudo isso que você pegou, acho. Ele pegou minha AWP e minha barra de cicono. Eu acho que ele pegou, mano. Ou não, porque eu tava de AWMY e aqui é AWM normal. Não, César, não, não. Família, 1.100 likes, vamos bater, rapaziada. Deixa o likezão quem tá chegando. Bora bater 1.100 likes, beleza? O cara perto de mim deve ser em cima da ponte, então.
Mano, um squad aqui em cima, gente. Não falei? Tô tomando já, hein? Tô tomando da ponte. Alguém derrubou da ponte? Segura ele, segura, segura. Eu não sei nem cadê ele, pezinho em você. Em cima da ponte. Vamos pra lá! É, deve estar até aquele negocinho azul ali. Ah, não, mano, tá embaixo, né, não? Tem embaixo. Matou? Matei, mano. Boa, boa. Tem um de cima aqui agora. Deitei um. Mais. Um tiro, outro. Um tiro, um tiro, um tiro. Matei. Ei, buia, mano. Mano, tá vendo? Mesmo o jogo travando. Yes. Mesmo o jogo travando, o buia é zão de cria, rapaziada. Vambora. Mais um buia. Para bater 1.100 likes, tô em busca ainda desses pontos pro Elite, cara. Mas tá difícil, viu? Porque até top 5 eu tô perdendo ponto, mano. Até top 5. Então eu tenho que ficar top 3 no máximo, gente. No mínimo e no máximo. No mínimo, na verdade. Top 3 no mínimo, rapaziada. Não pode ser... Chocolate. Não, na verdade eu acho que até top 4 dá. Quero. Só três. Oi, Samu. Foi eu, comi o outro. Bora. Ainda. Vamos jogar no pocket. Pessoal, você nem tá na minha equipe, vida. Não tô na tua equipe. Vai, amor, pra liberar código, vida. Só chamar. Deixa eu ver sair do jogo. 3205061. Foi não. Foi não. Deixa eu ver se todo mundo pode jogar. Pode. Vambora. Ai, Jesus. Quem quiser jogar, Gabriel, toda hora eu tô repetindo isso, Gabriel. Quem quiser jogar é só entrar pelo código de equipe. No momento eu falei, quem quiser jogar tem que jogar bem. Tropa, vocês podem jogar do jeito que vocês quiserem. Quem quiser jogar comigo, vamos jogar, tropa. Vambora. Só não pega minhas barras, que eu fico bolada. Sua batalha, seu estilo. Já tô boladona já. E aí, Cauã? Boa pra nós. Vamos começar os travas. Boa sorte. Ih, mano. Acho que o cara vai estar no chão, viu, os caras? Mano, tem muito cara no chão já, viu? Toma. Não cai aí, eu botei pro outro canto. Botei pra cá pra cima. Tem muito cara lá embaixo. No chão. O que que tem? Devia ter deixado, né? Só loot ruim. Preciso de equipamento. Tá mutada. Tô mutada. Fala pro Mister dar um salve. O I5 tá pedindo um salve, amor. Deitei um aí. Muito tiro marcado, VZN. Me dá visão, qualquer coisa. Tô aqui atrás. Me dá 100 moedas. Ô, Espírito, vem comigo, Espírito. Vem comigo, Espírito. Vamos salvar eles. Nós temos moeda, vem. Vamos salvar primeiro. Depois a gente troca. Eles já vão vir também. Preciso de 100 moeda, mano. Toma, salva um, vou fazer o clique. Salva um. Preciso de equipamento. Ó, mesma moeda aqui.
E vem comigo. Só vamos. Vem comigo, vem comigo. Fazer outro clique. Fiz outro clique, fiz outro clique. Matei dois aí. Cara em cima da casa L. Deitei. Double kill. Aonde? Tinha um aqui também embaixo. Cuidado. Ah, tá com você, pezinho em você. Ai, aí, tomei lá de cima. Tomei lá do morro, tomei lá do morro. Acho que é essas pedras. Eita, esse cara já tá tudo aqui, viu? Tá morrendo em 3, 2, 1. Cara, no outro morro também, ó. Cara, nos dois morros. Vambora, vambora. Vou liberar mais código, gente. Vou liberar mais código. Vamos que vamos. Menos 27 pontos, mano. Você é louco, velho. Aí não pode, rapaziada. Aí não pode. Vai. 3479461. Vai, rapaziada. Meninada. Sua batalha, seu estilo. Tropa, não esquece de se inscrever no canal, gente. Olha ali, amor. Olha ali onde eu marquei. Uou! E aí, Fest? Bora juntos! Salve, magrão! Tudo bem? Sou ruim aqui, Tana. Sou ruim. Não é Fest, não. Eu sou ruim, verdade. Oi? Onde é que você vai me adicionar de volta? Vamos ver aí, né? Vamos ver. Vamos ver. Não faça, eu quero pegar esse moço. Vai jogar na moral, né? Tem um chupetinho bem aí, amor. Pode me dar o quarto? Nem se eu quiser. Eu vou fazer a bula, velho. Beleza, beleza. Vamos pra zona azul, vamos pra zona azul, rapaziada. E aí, moranguinho? Moranguinho. Moranguinho. Eu sou. Nossa, gente, eu amava moranguinho. Eu já tive o aniversário da moranguinho, você sabia? Peraí. Hã? Não tem um Xerão aqui do Xerão, não. Parar de jogar Free Fire por um tempo, só por causa desse hack. Gravar. Acredito, mano. Eles podem, né? Eles podem parar de jogar Free Fire por um tempo. Hoje mesmo o Fred tava fazendo live de Call of Duty de tarde. Eu vi. Na verdade, eu vi só o... Só o negocinho, aquele negocinho. Como é o nome? Programação. Não vi a live, não. Me marcaram. Te marcaram já, ô louco. Gente, eu vim errado, senão ela não agrega, mano. Sander, eu vou pegar um alto. Eu tava lutando. Salve, JL Games. Tudo bem? Eita, Glória. Vem comigo, amor. Um tiro. Ah, tá muito miado, velho. Morre não, os caras, tropa. Me salva a vida. Desculpa, só vai indo barato, vai me chamar. Tá bom. Voltou, acho que. Vou até te salvar.
salvar aqui ele ainda. De trás do muro, eu vou cair nele. Ixi, é dois. Mira em mim, mira em mim, mira em mim. Boa. É o Charo como, cara? É o Charo com tudo, você preciso de equipamento. O que tanto? Mora com a sala? Uhum. Oi? Preciso de equipamento. Tô com um bait aqui já. Cara, tem contigo, Yuta Shao. Cara aqui, tropa. Vamos pra lá! Ai, não tem gelo, mano. Ai, morri. Tem um. Não tem gelo, não tem gelo, Yuta Shao. Já bota gelo, se tiver. Valeu! Não, doido! É costa! Ô, louco! Tá na casinha de madeira. Essa aqui da frente. 32, 83, tá um tiro, uma bala, mano. Tem dois tiros de bite nele, dois tiros de bite. Eita vida! Cara vindo costa. Além do fast, tem um cara vindo costa. Marcado. Nossa, o cara foi moleque, mano. O cara foi moleque. O cara veio com tudo pra cima de mim, tropa. Eu já tava miada e nem gelo eu tinha, mano. Ele morreu pra mim ainda. Olha o cara na negativa aqui, negativa. 130, 85, deitei. 94, finalizando. 85. Finalizei, hein? Matou aí, Fest, ativa. Tá no gelo lá, ó. Gelo branco tem? Ai, rushou em mim, em cima da casa, tropa. Em cima da casa, filho da mãe. Nossa, tem um cara chegando aí em greve, viu? Socorro! Encaixa, vou pegar a chupa aqui. Cheguei, saí, bora, voltei. Mas bem acompanhado. Oi. Preciso de equipamento. Ó, tem eu e o Tapa. Ô, louco! Eita, vou salvar você aqui, amor. Aí você... a merda. Aí você... não cai em Catu. Catu tem cara. Pra você cair comigo. Dá pra você cair aqui comigo. Mas você vai nascer longe. Preciso de equipamento. Eu moro em Fortaleza. Tu mora em Fortaleza também? Oh, ainda dá pra salvar no barato. Aproveita que tá precisando barato, tá, amor? Porque. Ali, 200 mais ali, ó. O cara chegou em mim aqui. Ai, merda, mano. É pela dor, mano. Acho que é o cara lá marcado, eu acho que é. Mas eu nem tô marcado, mano. Não, mas os caras que me marcaram. Às vezes fica marcado. Ó, oh, tem cara com você. Só vou naquele. Ai, meu Deus, tem um squad aí. Se fosse você, né? Ai. Ah, véi. Ódio. Oi, David. Eu não consigo jogar. Tô ligada, Astro. Família, 6 likes pra 1.100. Vambora, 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 vambora. Eu passo. Eu passo. Fazer a boa, calma aí. Foi desconectado no Instagram. Sério? Tá doido, né, amor? Apareceu o quê? Foi? Foi. Cadê? Eu botei de novo. Nem tinha botado, nem tinha coisado, amor.
Pronto, fecha. Valeu. Vambora, tropa. Vou liberar mais uma vaga pra vocês. Quem quiser jogar. Vou liberar o código de equipe. Quem quiser jogar, vai dar uma, não? Não. Tá na telinha. 4087761. O que foi? O que é isso, vida? Que horrível. Tô vendo. O que é isso? Ih, é foda. Camisa 7 já pode? Pode. Vamos. Obrigada pelos 1.100 likes, gente. Tamo junto. Muito obrigada. Vocês são demais. Vocês são demais. Baixem os mapas, vem uns mapas diferentes. Oi, Lorenzo. Não sei, Lorenzo. Não sei o que quero. Sua batalha, seu estilo. Ó, minha habilidade tá carregando. Tá bom, tá bom. Tá correto. Família, vai sacar o de Bart, troca. Tá bom. Se o quê? Você tinha dito? Minha vida. Pode. Fala lá, mas se dá nome. Não, eu sei. Mas eu não tô entendendo, eu quero escutar o que você tá falando. Pô, deve. Kitana. Oi. Bate aqui. Oi. Ai, gente, hoje quase que eu abro live de tarde. Jogando Valorant. Mas eu ia abrir ou na Twitch ou no TikTok. Sério? Valeu. Só que eu jogo tão mal. Dá até uma pena. Eu jogo tão mal. Não sei jogar Vavá, mano. Tipo assim, eu jogo. Eu jogo, pego pra jogar e tal, mato ali e tal. Mas, pô, eu sou bronze, mano. Eu sou bronze. Eu sou bronze 1. Eu jogo Vavá faz tempo. Vamos jogar Vavá. Tem outra barra aqui. Hã? O quê? Falou o quê? Tem outra parte aqui também, ó. Oi, Renatinho! Tô entendendo. Por que tu tá falando assim? Agora a gente ama o jogo. Assim como o Free Fire. Ó, tem chip aqui comigo. Dropa. Tem dois chips, eu vou dropar aqui os dois, ó. Preciso de equipamento. Valeu. Essa batida eu não vou querer não, só a bala. Preciso de equipamento. E aí, João Lucas? João Lucas, nome do meu irmão. E aí, Thiago, salve.
Vambora, gente. Estão precisando de alguma coisa? Eu só tô sem capacete ainda. Coloca o capacete. Tem capa 3 aqui. Vem, capa. Vamos pra lá! Oi? Capa 3 aqui. Onde? Deixa eu marcar. Dá pra jogar na próxima? Só entrar pelo código, Thiago. Se tu conseguir. Quem quiser, tropa, só entrar pelo código de equipe, tá bom? Valeu! Vamos pra lá! We are your ex. Que música chata que não sai da minha cabeça! Tá. Meu Deus! Vambora, vambora! E aí, Mael? Boa noite! Gente, bora bater 1.150 likes, 71.300 inscritos aqui no YouTube. Se nós bater 71.500, eu dropo o codiguinho, tá, gente? Time todo juntinho, olha que bonito, velho. Time todo juntinho. Juntos, unidos, seremos morridos. Pelo menos a gente vai estar juntinho e unido, tropa. Não, não, amor? Tô brincando, tropa. Juntos, unidos, seremos vencidos. Entendeu? Cheguei dando like, valeu, Thiago. Louco. Mano, vai ter um novo, parece que a Garena agora vai chegar aí, tropa. Um novo negócio, mas parece que é pago. Que é pra ter mais espaço na lista de amigos, pra adicionar mais pessoas, mas eu acho que é pago, se eu não me engano. Vai ser pago, tá ligado? Então, não sei como é que funciona. Eu nem sei se eu posso estar falando isso aqui. Mas eu fiquei sabendo, mano. Alguém já ficou sabendo disso? Que vai chegar um negócio que vai liberar mais espaço pra poder adicionar na lista de amigos. Se eu não me engano, é 200, né, tropa? Ou não, ou é menos? Caiu comigo? Boa! Sorte! Cara comigo. Não, pera, escutei coisa. Tinha escutado um passo aqui na minha direita, mas acho que era tu. Eu acho não, era tu. Vamos sentir do Bima, né? Oi, Yuri, boa noite. Vamos pra lá! Família, entra no carro. 4 likes pra 1.150, beleza? Ó o cara aqui na frente, tropa. Nossa! 3 tiros de barret no indivíduo, mano. 3 tiros de barret. O cara não morreu. Olha lá, o Shadow deitou. Com quantos tiros ele deitou? Deixa eu ver. 60 de dano. Vai! Qual foi, 5? Apareceu outro nome pra mim? Ah, não, tá, não finalizou, né? O nome do cara aqui. Ó, esse cara 3 chip, tá? No loot dele. Olha que carro legal. Desce ali pra Bima. Boa. Que isso? Mas esse é hack? Ou ele tá teleportando no carro? É um bug? Deixa eu ver. Você pode assim, você entra. Cuidado com esses bugs, que é a Karina Bunny, vai. Mostra aí. Queria, Cadê? Ô, louco! Dá tipo um impulso, né?
É, ele vai mais rápido. Aí quando, tipo assim, você acelera, minimiza a tela, aí você volta e ele vai mais rápido e volta no lugar que você precisa. Loucura, mano. Massa fazer isso quando tiver muito cara. Já pensou? Aí faz isso, o cara vai. Ô, louco, olha isso. Vem aqui, amor. Caralho, tá muito rápido. Amor, vem cá. Caraca, parece hack, mané. Olha isso. Mano, se a galera ver isso, ela vai me banir. Tá doido? Caraca. Olha isso, gente. Olha esse bug, mano. Bug do carro. Amor, vem cá. Ó. Oh. Boa, mano. Muito bom, muito rápido. Eu pensei que era hack, mano. Já ia falar, oxi, tá jogando comigo, é hack, mano. Pô, mas olha a diferença do normal. Dá até agonia quando ele anda no carro normal, ó. Parece que ele tá andando devagar. Mas não é, tá andando normal. Agora tá andando muito rápido por causa do bug. Olha isso! Agora aqui, agora aqui! Ele vai pensar que é hack. Muita gente já conhece, né, o bug também. Voltou. Oxi! A volta mata demais, né? Caraca, véi, que legal! Deitei. Boa. Não era ela. Ele era ele, não? Era? Era ele mesmo? Mano, que legal, velho. Esse bug do carro, papo reto. Não tinha visto ainda, não, tropa. O camisa 17, é só com o carro monstro? É, só com o carro monstro que dá. Acho que a moto vai, mas é bem difícil, tá? Vambora, gente. Quero carona. Vocês adoram ficar dentro do carro quando ele faz isso. Obrigada, Yuri. Obrigada, obrigada aqui, pelo carinho, é nóis. Aqui na frente. Deitei uma. Atropelaram o outro. Double kill. Deitei o outro. Boa, tropa. Ó, minha habilidade tá chegando. Só um. A última do squad. Backup. Boa. Matou não? Valeu. Boa. Era o último mesmo. Ele tinha seringa, né? Por isso que não tinha morrido logo, então. Preciso de equipamento. Deus, cara. Deve estar tudo bima, mano, esses caras. Papo reto. Carona aqui. Ó, estão tudo aqui. Meu Deus, pra que eu fui dropar? Aqui. Ó, tem cara em cima e tem cara embaixo. Ah, mano, caí pro outro. Quase que dá tempo, mano. Vou salvar, vou salvar na loja ali, peraí. Boa, salva. Eita. Tem um cara com o Lucas Vieira lá na casa L. Ô, Lucas Vieira, que dá pra tu tomar de cima, hein? Ai, caralho! Oi, Bruno! E aí, FX Renan, boa noite! Ó, minha habilidade tá carregando! Ó, minha habilidade tá carregando! Nossa, que cara chato! Nossa, mano, eu não pude cair aí, eu vou cair mais pra cá um pouquinho. Ele tava na loja. Tem um cara aqui. Matei. Deixa comigo. Ó, minha habilidade tá carregando! Ó, minha habilidade tá carregando.
Em cima da... do galpão. Muito cara aqui, tá? Bate todo aqui. Tem em cima também, cuidado que tem em cima. Dá pra vocês salvar, tá? Dá pra vocês salvar. Eu falei que dá pra salvar. Eu vou ir lá. Lucas Vieira, tem cuidado, deixa eles trocar qualquer coisa. Bom pra safe. Só vai, sim, senão acho que esse gás aí dói também, viu? Ixi, ainda morreu com o gás. Olha lá, tô tomando tiro. Tô tomando tiro, eu vou cair já. O cara já se vê desse peito, fi. Preciso de suporte! Essa aqui foi F. Ah, tem o camisa 7 ainda. Tem 17 ainda. Dá pra você não usar portal em tu. É embaixo de tu. Ele tá abatido, mano. Os caras nem pegaram a kill. Morreu abatido ainda. 21 pontos ganhei, rapaziada. Maxada. Oi, Jackson. Oi, Joãozinho. Família, 1.200 likes. Vamos bater, rapaziada. Pode Dede, Dede? Posso. Mandar pra mim também? Mandei pedido. Ixi, agora acho que vocês... Deixa eu tentar tirar mais alguém da lista. Ô, louco, o jogo tá travando muito, gente. Meu Deus, eu também. Meu Deus, calma, cara. Aí, não sai não, calma aí. Nossa senhora, olha que travamento. Calma. Tá 30 FPS. Calma. Tirei duas pessoas. Acho que agora vai. Foi? Valeu, foi. Valeu, rapaziada. Vamos relogar aqui. Vambora, gente. Vamos relogar. Senão a gente não consegue jogar, né? Vamos bater 71.300 inscritos. Bora. Rumo aos 1.200 likes, tá bom? Amor? Ô? Amor? Bora, vou liberar o código. Ah, mano, hoje eu travou no tropa. Vai, gente, vai ter que ser assim mesmo. 5259-561. Ei, Kitana. Oi. Kitana, me adiciona. Eu vou ficar mais. Tropa, a lista tá cheia. Vou ter que esperar a galera ficar off pra ele poder liberar de novo. Kitana. Fala, gente. Kitana. Oi. Tem como você me dar a bandana rosa? Calma aí, tropa. Itachal, Fest. Vambora. Não tá dando pra adicionar, tropa. Eu tô com a máximo de amizade atingido já. Não tem mais ninguém pra tirar da lista. Kitana, eu só... Mano, que retorno é esse, véi? Tô louco, véi. Vai, gente. 5, 3, 18, 761. Liberei de novo. 8 likes pra 1.200, tropa. Atlas. Olha, tem uma galera diferente. Vambora, gente. 18 inscritos pra 71.300, tá? E aí, 18 inscritos. Oi. Calma aí, tropa. Já volto. E aí?
Entendeu? Sua batalha, seu estilo. Calma aí. Passa calma aí, zona azul, troco. Não, cai ali, ó. Cai ali, ó. Bora pra máquina de vendas. Vamos pra lá. Achei que não ia entrar no corpo. Acho que tem um squad caindo aqui, tá? Você acha? Tapa na boca, pai. Tinha cara aqui sentindo lojinha. Acho que pegou. Ai, pegando espetinha. Tem um monte. Só era ele, só era um. Poxa, ele caiu. Só era um, nada. Não tem mais aí. Peguei zona azul, peguei zona azul logo. Merda. Tô aqui já, viu? Já botei meu motorzão pra subir. Cadê ele? Cara comigo. Tem uma. Esse é o da lojinha. Boa. Barra de aqui, né? Isso, Zizi. Mas a barra dele é fofo. Não é? Que barra linda, velho. Tá no fundo. Muito peito. Deitei. Double kill. Valeu. Dei muito dano desse cara. Ai. Eu tô com minhas barretes. Dropei P5 aqui, ó, quem quiser. E chip também. Dois chips. Aonde? Aqui, ó. Três chips aqui embaixo. Tem um aqui, tem mais um lá e mais outro na arma. Ai, meu Deus. Família, se inscreve no canal, gente. 9 inscritos pra 71.300, beleza? Resources here. Vambora. Então, Mac. Boa. Vambora. Oi, ninja. Acabei de cair com você. Perdeu feio. Perdeu. Oxe, nem morri. Como é que eu perdi? Foi na última aqui. Na última. Olha o cara aqui na frente, Ufa! Nu! Esse aqui viu o céu. Foi de 0 a 100 muito rápido, velho. Foi de 0 a 100 muito rápido. Só era ele mesmo aqui, viu? Sem bala de quê? De 2. Ai, Jesus, tô cansada, tropa. Dor de cabeça, mano. Desde 3 dias seguidos com dor de cabeça, velho. Tá doido.
Tá comigo. Inimigo aqui. Vamos pra lá. Aqui tem um. Triple kill. Comigo, outro. Deitei. Opa, minha querida. Opa, opa, opa. Ai, véi. Saco, saco. Todo mundo vivo? Que bom. Bora, bora, gente. Um inscrito. Ué, falta pra 71.300. Um inscrito. Vambora. Vai, vai, vai. Bimazaki, hein? Tinha uma treta dele. Vamos pra lá. É lá mesmo. É lá mesmo. Obrigada, gente, pelos 71.300 inscritos. Tamo junto. Muito obrigada. Tem que esperar. Obrigada pelos 1.200 likes também, tá? Tem que esperar quantas partidas? Se for boa, espera uma. Se não for boa, espera duas. Cara, no morro, tá? Deitei ela. Relaxa, relaxa. Ai, tem mais. Morreu todo mundo. Tô louco, morreu todo mundo. Dá pra ir, dá pra ir? Ah, o cara já tá bem aqui. Tá no morro também, tem. O meu bugou. Eu disse que também não entendi muito. Ah, que ódio, mano. Ah, top 2, pegamos. Pegamos top 2, família. Boa. O que tá? Oi. Pegamos top 2, gente. Pegamos top 2. Vambora. Rapaziada, não tá dando pra adicionar porque minha lista tá. Tá cheia, rapaziada. Beleza? Gente, tô com muita dor de cabeça. Eu vou encerrar a live aqui, tá bom? Tá foda jogar, mano. Tá foda jogar. Ainda mais assim. Tá doido. Então, ó, vamos lá pro Insta, Kitana.tv, beleza? Sigam a gente lá. Chuva de inscritos. Deixa eu mandar o link pra vocês. E amanhã a gente tá de volta, tá, gente? Ué, não tô conseguindo mandar o link pra vocês. Ah, agora foi. Ó, link do Insta no chat. Sigam a gente lá, bora bater 37.100. Eu falei que se a gente bater 71.500, eu dropava o codiguinho, a gente não bateu. Mas eu vou dropar um lá no Insta. Tá bom? Daqui pra mais tarde eu posto também no Insta. Então vão lá, Kitana.tv, já sigam, já fica de olho nos stories. E é isso. Beijo pra vocês, boa noite, fiquem com Deus e até amanhã. Amanhã estamos de volta. Beleza? Valeu, rapaziada. Boa noite. Valeu, Gi. Valeu, Yui. Valeu, vizinho. É nóis, tropa. Tamo junto. Beijão. É nóis.